procura mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 mega e 35 megas. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 99497-5166 ou 98956-5055. Andernet Telecom. Mais velocidade, mais possibilidade. DJ Neto Mário. Tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Fala galera, Safadão na área para confirmar mais uma parceria fechada. Tô falando da Major Esportes, a maior empresa de apostas online da América Latina. Quer saber como fazer suas apostas? Quer ser um colaborador também? Então vem para Líder em Apostas Esportivas abaixo. Eu vou deixar o telefone de contato para as maiores informações. Beleza? Vai, Safadão. Major Esportes, a líder, a número 1 em apostas online. Das coxinhas, ligou, chegou 98981-2945, a melhor coxinha da cidade. Joeli Jeans, vendemos no atacado para você, lojistas e consultoras, conhecidas sacoleiras. Fica na rua José Luiz da Silveira Barros, número 122, no centro de Cupira. Atendemos pelo WhatsApp DDD 819-9828-9533. Joeli Jeans. Clínica Dom Pedro, uma referência em prestação de serviços de saúde, conquistando cada vez mais a confiança e a satisfação dos seus clientes. Realizamos vários exames e temos mais de 20 especialidades médicas, além de apoiar a cultura e o esporte, aqui em São Caetano, em Cachoeirinha. Aqui em São Caetano fica na cabeça da ponte do Cabugar, fone 3736-1112. Organização, Enio Quirino e Rivani Sena. Clínica Dom Pedro, uma equipe altamente especializada. Rotineiro, segunda-feira, 14 de junho, e começa mais um programa Rotina Esportiva, o melhor do esporte para você. Com muita alegria, e hoje a gente recebe Evandro Marinho, presidente do Caruaru City, está conosco aqui. Boa noite, Evandro, seja bem-vindo. Boa noite a todos que estão acompanhando a Rotina Esportiva. É um prazer estar com vocês aqui para falar sobre o que a gente gosta, né, que é futebol. Isso aí. Vamos embora. E para falar de futebol, né, que a gente gosta, como bem frisou o Evandro, está conosco aqui as feras também, Gibson e Ícaro. Boa noite, senhores. Boa noite, Erickson. Os boleiros aí do Rotina. Boa noite, Erickson, Evandro.
Ícaro e todos os rotineiros que estão em casa, mais uma segunda acompanhando este bate-bola, essa interação entre o programa e o pessoal de casa. Sejam todos bem-vindos. Boa noite a todos que estão assistindo. Boa noite a Erickson, boa noite a Evandro, boa noite a Gibson. Boa noite. E boa noite ao nosso diretor Pedro Maico, que está ali mais uma vez. E quero... Hoje vai ter um bate-papo muito legal com o presidente do Carvalho City e também vamos falar muito de futebol hoje. Espero que todos gostem. É isso aí. Temos muito assunto, muita coisa bacana, né? E para começar, né? Tá rolando aí jogo em andamento, partida válida pela terceira rodada da Série C. Pedi ao diretor para projetar isso, a partida começou às 20 horas. Ferroviário vai empatando com o Santa Cruz em 0-0. Esse jogo, como falei, é o complemento aí da terceira rodada da Série C, Grupo A, né? Então o Santa Cruz precisa vencer, está numa situação bem delicada, bem incômoda. E para trazer aí um algo a mais, né? Um incentivo para você acompanhar essa partida, ainda está em tempo, ó. Nosso parceiro aqui, ó, Majo Esportes, vai lá, faz a sua aposta. Tem o QR Code aí, projeta aí na tela, diretor, por gentileza. Você acessando através desse QR Code, Major Esportes, nosso amigo Jean Madri, faz o seu cadastro, você já sai aí, ó, com R$50 para fazer a sua fezinha, a sua aposta. E aí, ó, tem partida em andamento, Ferroviário e Santa Cruz, ainda está em tempo. Acessa aí, ó, o QR Code, faz o seu cadastro, já sai com R$50 para fazer a sua aposta. Vamos fazer? E aí, vamos fazer as apostas, vamos fazer a fezinha? Major Esportes, aí a sua melhor aposta, acessa aí, tem jogo em andamento e você não vai ficar de fora, né? E vamos seguindo aqui, né, para bater um papo com Evandro, que está conosco aqui, participando pela primeira vez, né, do Rotina Esportiva. Mais uma vez, seja bem-vindo. Evandro, Caruaru City dando um passo importantíssimo aí na sua história, mas antes a gente falar do momento em que o clube está vivendo, como que surgiu o Caruaru City? Como que foi a sua inspiração para a criação do clube, Caruaru City? Então, Erickson, a gente surgiu em 2015, né? A gente iniciou com um trabalho de formação inicial, né? Com a escola de futebol. No começo, estávamos em parceria com o Atlético Paranaense, né? A Escola Furacão, Escola Furacão de Caruaru. A gente trabalhava com as categorias menores, com a marca do Atlético, e as categorias maiores a gente já... ali na metade de 2015 a gente já iniciou esse projeto, já visualizando no futuro a gente realmente poder fazer um trabalho de formação de atletas para alto nível e também pensando em um dia se tornar um clube profissional. Então a partir de 2016 a gente começou realmente a fazer um planejamento estratégico, pensar nos objetivos que a gente queria alcançar, e um deles sempre foi esse, né, de chegar ao futebol profissional. E a gente deu esse passo agora em fevereiro desse ano, onde oficializando, né, nossa afiliação na federação, e agora estamos nos preparando para a disputa da Série 2. E o grande, o que motivou, na verdade, a gente a dar esse pontapé inicial, né, com o Caruaru City, foi a nossa visão de que Caruaru precisava realmente de um clube que pudesse fazer um trabalho, como é que eu posso falar, com uma visão um pouco diferente, né, do que já vinha sendo desenvolvido na nossa região. Então, com uma visão mais, podemos dizer, empresarial, com planejamento, com profissionais qualificados em cada área, pensando no futuro, pensando no longo prazo, pensando na formação do atleta. Então, a gente participou não só como atleta, mas também estive como preparador físico e fazendo parte da comissão técnica dos times lá de Caruaru, né? No caso, fui atleta do Porto durante bom tempo na minha formação, depois do Central. Também fui preparador físico lá na base e depois no profissional do Central, 2014-2015. Só que a gente sempre teve uma visão um pouco além das quatro linhas, posso falar assim, com o interesse de tentar construir algo novo, algo diferente, e infelizmente as coisas, acredito que por uma questão de modelo de gestão, acabava não avançando. E aí surgiu essa ideia da gente começar algo totalmente do zero, porque às vezes, por mais complexo que pareça, difícil que seja, né, mas às vezes é melhor você começar algo novo do que você estar envolvido num processo que já tem todo
um vício, digamos assim, histórico, exato, né? Exatamente. Que é o que a grande maioria dos clubes hoje sofrem com isso, né? De estar envolvido em processos de gestão que vem se repetindo há décadas e a gente enxerga que, infelizmente, por isso os clubes acabam não avançando. Você tem aí uma experiência já bem interessante, era até uma pergunta, uma curiosidade que eu tinha, né? Você já colocou aí a questão da visão de gestão, a visão de atleta, de comissão técnica. Então, você consegue ter esse olhar que é fundamental para o gestor esportivo, né? Ele ter essa ótica das diversas áreas do futebol. Então, você tem a vivência do jogador, né? Foi atleta do Porto, tem a vivência da comissão técnica passando pelo Central. E agora, né, tem aí a gestão em prática do Caruaru City. A gente coloca aqui bastante nos nossos programas, a gente fala aí dos clubes de todas as divisões. Uma das coisas que a gente bate muito na tecla aqui é justamente a questão de planejamento, da visão que o clube precisa ter, que a profissionalização ela tem que ser na prática, tem que ser desde a base até a profissionalização e até as ações de um modo geral. Então, com toda essa visão, Evandro, que você tem, bem ampla, né, inclusive, que é fundamental para um gestor esportivo, quais as dificuldades que você se depara na condução do clube? Realmente, eu acredito que esse pode ser um dos nossos diferenciais, né? A gente ter vivido um pouco de cada coisa, né? Então, fiz todo um trabalho de formação desde os 14 anos até o sub-20, depois joguei só um ou dois anos a nível profissional, enfim, tive a oportunidade de ir para fora do país e depois, quando eu retornei, decidi não mais jogar e fui estudar. E não queria saber de futebol, diga-se de passagem, né? Pra você ter uma ideia, fiquei sem querer saber de futebol aí por uns 3, 4 anos durante a minha formação. Mas depois recebi um convite, na época para ser preparador físico lá de Central. E a gente, quando ama, né, futebol, realmente eu vi que era aquilo que realmente me movia. E aí voltei, fui ser preparador físico no início na base, depois fui preparador físico principal lá do Central, na conquista lá de 2015, do primeiro turno na Taça Eduardo Campos. Só que eu sempre fui uma pessoa muito inquieta, né? Sempre gostei muito dessa parte do extra-campo e comecei a me qualificar, fiz alguns cursos na área de gestão, como treinador também fiz a licença C e B pela CBF. E isso acaba dando uma visão um pouco diferente, né? Porque você sabe como é que funciona o dia a dia, você sabe realmente quais são as necessidades que a comissão técnica precisa ser atendida, né, para poder fazer um trabalho de excelência. Sim, porque às vezes ainda existe aquela visão que não, é só coloca lá, bota bola e pronto, é só isso, né? E não é só isso, a gente sabe que existe todo um contexto, uma estrutura, toda uma logística, eu tive a oportunidade, quando eu fiz um curso da CBF, de estagiar no Atlético Paranaense, e tem algumas coisas que eu levo sempre comigo, claro, devido às proporções, mas o nível de organização, o nível de planejamento, o treino é só um detalhe, né? O treino, quando vai lá para o campo, já está tudo planejado, né? Quem vai, inclusive, pegar um pratinho e tirar e botar, enfim, aquilo ali já está tudo feito. E isso acaba otimizando demais, né? O processo e o resultado final. E por a gente ter passado por isso, claro, apesar de ser jovem ainda, mas a gente acaba conseguindo dialogar também com as diversas áreas, né? Que é importante a gente ter essa multidisciplinaridade dentro do futebol e tentar auxiliar da melhor forma possível. E com isso eu acredito que hoje o nosso maior desafio, na verdade, é tentar alinhar essa, que eu costumo falar, o mundo ideal com o mundo real, né? Porque a gente sabe o que é ideal para a gente poder fazer um trabalho de excelência, mas a gente também tem que saber quais as nossas limitações atuais, né? O que é que a gente, onde é que nós estamos, qual é a nossa capacidade financeira, inclusive, capacidade estrutural, e tentar fazer o melhor com um pouco, né? Eu acho que esse é o grande desafio, sem dúvida. Você falou muito da categoria de base, ao decorrer da sua fala. Eu verifiquei as informações e eu vi também que mais de 20 jogadores do Caruaru City foram jogar em clubes da Série A e B, e um, inclusive, foi convocado para a seleção sub-15 do Brasil. Eu quero que você fale qual é o diferencial que o Caruaru City faz na categoria de base, que é diferente dos demais clubes. Por que o Caruaru City consegue ter esse desenvolvimento de atletas, os outros clubes da região Agreste não conseguem? Qual é o diferencial do Caruaru City? Eu acredito que o grande diferencial é o processo de metodologia,
né? Então a gente conseguiu formar uma equipe muito qualificada, né? O próprio professor Thiago, que vai ser o nosso treinador agora do elenco principal, esteve com a gente desde o começo, há mais de 5 anos já, construindo esse processo. O treinador Jairo também, que inclusive é daqui de Belo Jardim, um profissional altamente qualificado, além de vários outros que passaram, o Jartes, que é o nosso preparador de goleiro, está com a gente até hoje. E a gente conseguiu, ao longo desse tempo, criar uma metodologia própria, né? Porque hoje você não consegue encontrar na literatura nada que seja tão específico a nível de conteúdo. Qual é o conteúdo que deve ser priorizado em tal categoria, em tal faixa etária? Isso eu falo em conteúdo de uma forma geral, seja a nível de desenvolvimento cognitivo, a nível de desenvolvimento tático, físico. E a gente conseguiu, desde antes de iniciar a nossa escola de futebol, a gente já se reunia, debatia, discutia. E é um processo que não tem fim, né? E eu acho que esse foi o grande diferencial. A gente conseguiu unir uma metodologia para otimizar e pensar no jogo que vai ser jogado no futuro. Esse é o grande desafio. Porque nós, quando a gente trabalha com formação, a gente está formando um atleta que não vai jogar, não é o jogo de hoje. Ele vai jogar o jogo daqui a 10 anos, por exemplo. Então imagina como é complexo, né? Um projeto a longo prazo. Você tem que formar um atleta com a característica do que o jogo que vai acontecer ainda. E o futebol, ele é dinâmico. Ele está evoluindo, cada vez menos espaço, cada vez mais tomada de decisão. Então a gente pautou a nossa metodologia no método sistêmico, que é onde a gente não separa as partes, podemos dizer assim, né? Porque por muito tempo, usando na prática, você ia lá na escola de futebol, bota o menino lá um de frente para o outro para treinar o passe, por exemplo. Então, só que no método sistêmico a gente não separa a parte técnica da parte tática, da parte física. Então, por exemplo, a gente vai pensar num mini jogo onde o objetivo seja o passe, mas aí ele vai estar envolvido em vários outros contextos. Seja o contexto físico, a intensidade que a gente quer que ele faça atividade, o contexto tático, porque ele vai tomar aquela decisão e quando, enfim, como. Enfim, e aí você acaba envolvendo diversos aspectos e acaba otimizando. Que é uma das coisas que a gente sempre bateu muito na tecla, na formação, é que hoje a gente tem um tempo de jogo muito menor do que o atleta tinha anteriormente. Então, eu não sou tão velho assim, mas no meu tempo a gente passava, sei lá, 3, 4, 5, 6 horas por dia jogando bola, né? Isso era na rua, era na escola, depois quando chegava à noite jogava de novo. Verdade. E hoje em dia você tem um tempo muito curto com o atleta, né? Então a gente precisa otimizar o máximo possível e acredito que esse tem sido o grande diferencial. Como você falou, nós tivemos mais de 20 atletas aprovados em clubes de Série A, clubes como Atlético Paranaense, Atlético Mineiro, Grêmio, Sport, enfim, CSA, vários atletas, inclusive o Marcos Vinícius, que está no Atlético Paranaense, foi para lá quando tinha 12 anos ainda, foi convocado na seleção sub-15, hoje ele é o número 10 e o capitão do sub-17 do Atlético Paranaense, que inclusive foi vice-campeão ano passado do sub-17, mesmo ele tendo 16, de titular. Esse ano ele é o principal jogador, podemos dizer assim, da categoria. E isso dá um orgulho grande, né? Pra gente saber que tá dando certo, resultado, né? Exatamente. Porque uma das coisas que a gente acredita é que o talento, ele existe, né? Existe talento aqui em São Caetano, em Caruaru, em Santa Cruz de Capibaribe. Basta você encontrar ele na idade correta e fazer o trabalho correto. Inclusive, a gente tem até umas fotos, só pedir para o nosso diretor projetar aí, dos atletas que acabaram alcançando destaque aí, esses atletas que Evandro acabou de mencionar, enquanto ele procura ali. Realmente, hoje em dia, né, Evandro, você tem mais propriedade para falar sobre isso, formar um atleta, além de não ser barato, né, demanda tempo. E hoje o futebol, ele assumiu uma cultura de ser um resultado muito imediato. Às vezes, por isso, a grande maioria dos clubes pecam em não formar atletas. E hoje é uma das coisas que são fundamental. Outra coisa que a gente sempre debate aqui nos nossos programas é que a gente julga hoje, queria até ouvir, trago para você como uma pergunta, a gente julga, né, na nossa visão de fora, né, ali os atletas da categoria de base aprovados. Né? Se você puder ir falando ali, quiser destacar alguma coisa. Esse é o Marcos Vinícius ali, da seleção. Marcos Vinícius. É um atleta, ali do Atlético Mineiro é o Gabriel José, um atleta também classe A, que a gente espera que ele vai ter muito sucesso. Enfim, sempre tem, né, atletas com muito potencial, isso sem contar os inúmeros atletas que passaram, que hoje
estão no Retrô, enfim, estão em outros clubes, que a gente sabe que se a gente tivesse a condição de já ter uma estrutura melhor, de ter um trabalho no CT que a gente tem o planejamento de ter, a gente já conseguiria ter feito muito mais, né? Sem dúvida. E como eu falava, só para concluir o raciocínio e trazendo como pergunta, a gente nos nossos bate-papo aqui, a gente julga, né, numa visão de fora, quatro pontos fundamentais para, vamos dizer assim, para a saúde financeira e formação de um clube de fato, que é a categoria de base, né, que é um clube que hoje que ele não tem uma categoria de base, para se galgar voos maiores é muito difícil, né? Sócio-torcedor, parceiros, né, apoio, né, patrocínios, que é fundamental também, e principalmente hoje uma coisa que a pandemia nos tirou, que é a presença do público, que é a renda. Então, dentro desse pilar, essas quatro coisas seria de fato o que dá uma tranquilidade e vamos dizer assim, de certa forma, com todo um trabalho, com todo um planejamento, dá solidez de um clube? Seriam esses quatro fatores? Ou você acrescenta mais alguma coisa? Concorda? Sim, sem dúvida. Eu acho que hoje essas são as principais fontes de receitas do clube, né? A gente, claro, os clubes de ponta, hoje ainda dependem, não tanto como há algum tempo atrás, mas ainda dependem muito de receita de televisionamento, né? Mas os clubes têm crescido muito nesse quesito de receita de sócio-torcedor, receita de bilheteria, enfim, e patrocinadores, né? São fundamentais. E, sem sombra de dúvidas, são fontes de receita importantíssimas, né? Para que o clube possa ter um planejamento financeiro e possa ter uma sustentabilidade. Eu andei pesquisando sobre o Caruaru City, e um diferencial também que eu percebo no Caruaru City, queria que você tenha mais propriedade para falar disso, é a questão familiar. Vocês colocam muito também a família do atleta junto com eles na competição, onde quer que vocês vá, sempre tem alguém da família junto, dando aquele apoio. Isso é uma questão para deixar o atleta mais confortável, a questão também de ganhar a confiança da família com esses atletas, em saber que seus filhos estão com profissionais de qualificado e profissionais de confiança. Sim, sem dúvida. A gente pensa da seguinte forma: antes de formar um atleta, a gente precisa formar um bom cidadão, né? Porque se a gente conseguir formar um bom cidadão, consequentemente vai sair um bom atleta, né? E a gente tem que pensar também e ser muito transparente, podemos dizer assim, que os atletas que realmente vão chegar no alto nível são pouquíssimos, né? Então, o futebol, assim como várias outras profissões, é muito seletivo, né? Então, se você imaginar... imagina que tenha 500 atletas na categoria de base do Barcelona, por exemplo. Não vão virar 500 jogadores. E veja, nós estamos falando de Barcelona. Exato. Então imagina o quanto de garotos tem no mundo querendo ser jogador de futebol. E essa não é a realidade. A gente tem que pensar não na minoria, mas na maioria. Então o nosso trabalho foi sempre pautado nisso, né? Em formar primeiro o homem, formar o cidadão. Eu digo homem, mas nós também temos o trabalho com as mulheres, né? Inclusive... a gente pretende agora dar alguns outros passos também com o futebol feminino. E acho que esse tem sido um grande diferencial, né? A gente tentar também trazer a família para perto, para primeiro, antes de tudo, vivenciar momentos únicos, né? Momentos que hoje, muitas vezes, a família nem tempo tem para estar junto com o filho, enfim. Então, às vezes, a família viajar junto para uma competição, isso estou falando a nível de formação inicial, né? É fundamental para, inclusive, estreitar esse laço de relacionamento, né, entre a família. E conhecer o dia a dia do clube também, né? Ver de perto o trabalho que está sendo desenvolvido. E hoje a família é uma das principais torcidas, né, do Sim, clube, sem né? dúvida. Que acompanha, que está próximo. E como tem sido destacado, até a Cristiane ali aparecendo ali na tela, como tem sido destacado, a força que o Caruaru City tem na categoria de base. Isso vem trazendo também competições promovidas pelo próprio Caruaru City, como a Caruaru Cup, né, Evandro? Sim. Isso, a gente também podemos falar que somos pioneiros, né, na região, na realização de eventos nesse formato. A gente participou 2 anos de uma competição lá em Goiás, chamada Go Cup, que é a maior competição infantil da América Latina, né, vem clubes do mundo inteiro, Europa, Ásia, da própria América como um todo. E a gente teve a oportunidade de participar 2 vezes, né? A competição ali para crianças de 7 até 12, 13 anos.
E a gente trouxe esse formato, também realizamos lá no Veracruz, essa competição por 2 anos, né? E foi um sucesso, né? A gente vê ali as crianças participando, interagindo com a família, trocando experiência também, né? Conhecendo outras pessoas. E a gente pretende fazer muito mais aí na frente, não só para a formação inicial, mas também para os atletas que já estão buscando um espaço em categoria de base, porque a gente sabe que a nossa região ela tem muito talento, né? Tem muito potencial, mas o que falta são competições, né? Nós não temos sequer um calendário de competição, né? Na verdade, nossa região. Infelizmente. Enfim, e aí é um papel do clube também tentar gerar essa oportunidade para, consequentemente, claro, gerar esse momento de prática, de incentivo à prática esportiva e aproveitar também para tentar descobrir talentos. Você falou de dar novos passos para o futebol feminino no Clube Carolina City. Que passos seriam esses? Então, a gente iniciou em 2018, a gente iniciou um projeto com o futebol feminino. Inicialmente, a gente realizou alguns eventos que a gente intitulou de Festival de Futebol Feminino. E para você ter uma ideia, em cada evento que a gente realizou desse, nós tivemos mais de 400 mulheres inscritas. Então, legal, às vezes você muito pensa, bom, não, a mulher não gosta de jogar futebol. Na verdade, ela não tem onde jogar. Tem oportunidade, né? Falta oportunidade. Né? Quando você faz um evento desse que você vê 400 mulheres inscritas, aí você diz, caramba. Fantástico. Eu acho que falta é oportunidade. E aí a gente iniciou um trabalho, hoje a gente faz, tem um treinamento específico lá para as mulheres, que tem mais um intuito de participação mesmo. Mas a gente pretende realmente dar outros passos, né? Iniciar um trabalho de alto rendimento também. Nós temos inclusive garotas que participam da nossa escola de futebol, que demonstram muito potencial. E é o objetivo do clube, a gente tentar buscar oportunidade para todos. E as mulheres, elas realmente precisam desse espaço, né? O futebol feminino vem crescendo no país, talvez mais lento do que deveria, né? Verdade. Mas com certeza o Carol City também vai levar essa bandeira. Uma vitória, né, antes de falar, uma vitória já imposto aí pela CBF, os clubes da Série A tem que ter, né, os times femininos para participar, então isso já é uma vitória para o futebol feminino, né? É pouco, né, mas já é um grande passo. E só colocar um detalhe, inclusive um atleta do Carolina City já participou do programa da gente o ano passado, antes da pandemia, que foi a Ana Luísa de Caruaru. Ana Luísa, é verdade. Citou muito bem a questão aqui, que participava do Carolina City, era atleta de lá. Bacana. E falava também da importância que vocês davam ao futebol feminino. A Ana Luísa é bem engajada, né? Futebol, né? Ela é. É isso aí. Evandro, uma das coisas que é fundamental, né, que a gente já vê isso no projeto, não vou nem entrar em detalhes porque já é algo que é visível no Caruaru City, além da responsabilidade, né, que o clube tem enquanto profissionalismo, a responsabilidade social também. Sim. Mas trazendo para um outro lado, que acaba sendo uma contrapartida do investimento, da responsabilidade social. O Caruaru City, ele começa no modo de dizer que já tem aí 6 anos de história, de trajetória, mas agora com a profissionalização, com todo o trabalho que é feito, a responsabilidade social que o Caruaru City também tem, é isso. O Caruaru City começa com dar continuidade com o apoio do poder público, ou essa é uma parte ainda um pouco distante para o clube? Então, diga-se de passagem, é algo bem difícil no futebol, né? Questão de contrapartida e uma série de fatores, né? A gente é sempre questionado por isso, né? Se a prefeitura vai dar apoio ao clube, enfim, se não vai, até porque os outros clubes da cidade também... Isso a gente estende de uma forma geral, né? Isso. Não somente ao poder, de forma municipal, mas ao poder isso. público de modo geral, né? A gente pensa da seguinte forma, né? A gente precisa... Quando a gente fala de recurso público, a gente precisa pensar em contrapartidas, né? Verdade. Às vezes as pessoas acham que não, é só eu bater ali na porta e o prefeito tem a obrigação de me dar o dinheiro porque eu sou o clube da cidade, por exemplo. Exato. Então, certo, mas qual a contrapartida, né, que você está oferecendo? Particularmente a gente tem uma relação muito boa lá em Caruaru. A prefeitura sempre tem apoiado a nível de eventos, inclusive eventos esportivos. A própria Caruaru Cup, a gente sempre teve apoio da prefeitura. Maravilha. Com estrutura, com profissionais, enfim. E a nível, posso falar assim, pensando a nível de futuro, né, a gente, que na verdade era o que a gente já deveria ter organizado há mais tempo, a gente vem projetando, fazer alguns projetos sociais, né, que a gente possa inclusive
se utilizar de leis de incentivo, né, ao esporte. Caruaru tem uma lei municipal, existe a lei estadual, existe a lei federal. Então, existem formas de realmente você poder captar um recurso legal para que você possa dar uma contrapartida para a sociedade, né? Então, a gente está estruturando algumas questões para poder dar esse próximo passo. A gente já fez algumas ações, a gente gostaria de ter feito muito mais, mas a gente ainda esbarra nessa capacidade operacional também. Então, quem vê o Caruaru City de fora, enfim, acaba não imaginando a quantidade de demanda que a gente tem. E eu costumo falar que nós estamos mais lento do que gostaria e mais rápido do que a gente pode, né? Porque a gente queria estar mais rápido ainda, mas é tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo que às vezes nem a gente consegue dar conta. Mas aos poucos a gente vai se estruturando e vai organizando. Maravilha. As expectativas, primeiro ano, o Caruaru City fazendo competições profissionais, qual a expectativa que o Caruaru City tem para esse ano? Qual a expectativa que o Caruaru City tem para o futuro? Quais são os objetivos iniciais? Alguns diretores de futebol falam que em 10 anos um clube vai chegar em tal lugar. Quais são os objetivos do Caruaru City num prazo de 10 anos? Então, a gente está pensando passo a passo, né? Então, desde que a gente iniciou o trabalho, inclusive é um dos nossos valores, né? É a competitividade. Então, a gente jamais pensou em disputar uma Série A2, entrar no futebol profissional para simplesmente participar, né? Não, vamos participar porque é o primeiro ano do Caruaru City, enfim. A gente sempre imaginou ter a condição de poder ser competitivo e, inclusive, disputar, lutar pelo acesso, né? Acho que o Caruaru City tem isso na veia. Inclusive, isso pode determinar muitas coisas, né? A gente já vê muitas pessoas acreditando no projeto. Inclusive, para vocês terem uma ideia, hoje a gente... uma pessoa do Canadá, inclusive, comprou uma camisa do Caruaru City. Que legal. Disse que acompanhava o projeto, enfim, muito e bacana. Que era pra gente presentear o pai dele que morava aqui em Caruaru. Ou seja, você vê o quanto isso pode tomar uma dimensão enorme, né? Que a gente já visualiza isso. E a competitividade, ela pode ser justamente a linha que divide entre as pessoas realmente acreditarem e acompanharem o Caruaru City mais de perto, ou simplesmente dizer, não, é só mais um, enfim. Como a gente já ouviu, né? Pessoas, não, o pessoal pensa que futebol profissional é trabalhar com criança e tal. Mas o Caruaru City vai vir muito forte, não tenho dúvida, nessa disputa da Série A2. A gente está formando um elenco muito qualificado. Vamos também fazer um trabalho bem qualificado a nível de comissão técnica. E esse é o primeiro passo, né? A gente, quem sabe, ser o representante da nossa região já na Série A1 de 2022, né? E a partir daí, a gente está iniciando agora um trabalho também de reorganização do planejamento estratégico, que lá em 2016, a gente fez uma apresentação lá no Cine Loja de Caruaru, apresentamos qual era os objetivos do clube para os próximos anos, enfim, algumas coisas não aconteceram, né? E agora a gente precisa se reestruturar, digamos assim, replanejar para a gente poder avançar cada vez mais. Então, assim, para agora, esse é o nosso maior objetivo, né? Poder ter o acesso. E eu digo a nível de curto prazo também, a gente tem o objetivo de no ano que vem, a gente já dar andamento no nosso centro de treinamento, que é para a gente realmente poder ter a estrutura de alcançar o patamar que a gente quer chegar. Maravilha. A gente fala já já sobre esse ponto. Uma pergunta dentro de uma curiosidade que você trouxe, né? A questão da camisa que foi adquirida no Canadá. Hoje, apesar desse pouco tempo de vida que o Caruaru City tem, você consegue dimensionar um pouco do quanto a marca alcança, do quanto a marca transforma vidas, que um clube de futebol também, né, tem esse papel, nada mais é do que um facilitador para transformar vidas. Você consegue dimensionar isso nesse curto tempo do Caruaru City? Então, eu sempre tive a visão de que realmente a gente poderia ser um clube que não só formasse atletas, né, mas que pudesse ser um clube representativo. Apesar da gente ter um clube na cidade que já tem mais de 100 anos, tem um outro clube na cidade também que já faz um trabalho de formação já há um bom tempo, né, que é o Porto. Mas o Caruaru City, certa vez nós sentamos, fizemos um planejamento estratégico, e ficou muito claro para a gente que o Caruaru City era uma interseção dos dois clubes que já existiam em Caruaru, né? Nós temos no nosso DNA
a formação do atleta, mas nós temos também e visualizamos a possibilidade de realmente ser um clube que representa pessoas, né? Que vai ter pessoas que, como já tem, né? A gente, para vocês terem uma ideia, nós disputamos a Liga da Cidade em 2019 e na final, que nós fomos campeão, tiveram quase 2.000 pessoas no estádio. Então, ou seja, aquilo ali para a gente foi algo muito representativo, né? A gente sabe que existe um potencial, porque Caruaru, primeiro, é uma cidade com quase 400 mil habitantes, né? Então, sem falar em toda a região que, querendo ou não, converge também para Caruaru, né? E aí nós estamos falando mais de 1,5 milhão de pessoas. Hoje Caruaru City está em Belo Jardim com a escola de futebol, Caruaru City está em Pesqueira com a escola de futebol, tem projetos para expandir para várias outras cidades. Então a gente acredita de fato nesse potencial, né? E através disso, como você falou, a gente poder transformar vidas. A gente enxerga muitas coisas, muitos atletas que já passaram por a gente, que hoje já jovens, sei lá, que chegaram com a gente com 13, 14, 15 anos, que acabaram não tendo um segmento no futebol, mas que agradece pelo processo, pela formação, pelo acompanhamento, né, que tiveram ali no dia a dia. E acho que isso é fundamental, né, para que a gente possa estar fazendo o nosso papel também de formar um bom cidadão. Maravilha. Falando da Série A2, que foi muito bem colocado por Ícaro, questão do planejamento de elenco. Posso pedir uma gentileza para a gente deixar isso para o próximo bloco? Pode. Para a gente fechar com um assunto que você tocou, a questão de, dentro da pergunta de Ícaro, de estruturação do clube, das metas. Uma das coisas, a gente tem até um vídeo, Evandro, queria pedir para o nosso diretor passar. Como que está esse projeto do centro de treinamento do Caruaru City? É para responder agora ou depois do... Pode falar, por gentileza. Então, o projeto, no momento, ele está parado, né? A gente parou devido... Primeiro por todas essas questões de pandemia, né? E agora por a gente estar bastante focado nesse trabalho agora da Série A2. Então a gente estava trabalhando para fazer uma captação de investimento para dar andamento nesse projeto do CT. Mas no momento a gente está reestruturando, reorganizando para tentar atrair o investimento que é necessário para a gente poder fazer. E a localização do CT, Stefano? Fica Maggiaro aqui na BR-232, né? Quando você vai daqui de São Caetano para Caruaru, logo ali depois do Agreste Water Park. Do lado direito é Maggiaro com a BR. Lá já existe um mini campo, desses três campos aí pequeno, um já existe, de grama artificial. Dos dois campos grandes, a gente iniciou uma terraplanagem de um deles, mas no momento a gente não deu andamento, estamos reorganizando para poder realmente dar esse próximo passo. Maravilha. E centro de treinamento e uma infraestrutura para usufruto do sócio torcedor também, né? Isso. Hoje a gente tem uma boa parceria com a Arena Clube, que é o local onde a nossa escola de futebol funciona. Recentemente eles inauguraram a área de lazer também, com piscina, sauna, enfim. E a gente oferece como benefício para o sócio torcedor do clube. Mas a gente tem essa proposta de, no futuro, a gente ter dentro do nosso próprio centro de treinamento essa opção, né, para o sócio que apoia o clube, também tem uma contrapartida, que a gente sempre acreditou muito nisso, né? De que a gente, muitas vezes a gente quer o apoio do sócio, mas e o que é que eu dou de contrapartida a ele, né? Então, verdade. A gente tem pensado num formato onde realmente possa valer a pena o sócio participar diretamente na construção do clube. Maravilha, obrigado, Evandro. E aí sim, no segundo bloco a gente vai fazer um rápido intervalo, a gente volta com Série A2, falar um pouco mais da profissionalização do clube, atualizar você, está no intervalo, Ferroviário 0, Santa Cruz 0, partida válida pela terceira rodada, o complemento aí da Série C, terceira rodada do Grupo A, então está no intervalo 0-0, jogo em andamento, qualquer novidade a gente atualiza você e não sai daí, aproveita, ó, esse intervalo, compartilha, convida os amigos, participa com a gente, deixa aí a sua pergunta, interage conosco, a gente faz um rápido intervalo e já já volta com mais bate-papo aqui, massa, com o Evandro Marinho, presidente do Caruaru City. Rotina Esportiva, o melhor do esporte para você. Até já. Fala, pessoal. Aqui é o César Cielo, mandando um abraço aí para Rotina Esportiva, um programa muito bacana.
Você que procura mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 mega e 35 megas. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 99497-5166 ou 98956-5055. Andernet Telecom. Mais velocidade, mais possibilidade. DJ Neto Mário. Tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Mais uma parceria fechada. Estou falando da Major Esportes, a maior empresa de apostas online da América Latina. Quer saber como fazer as suas apostas? Quer ser um colaborador também? Então vem para a Líder em Apostas Esportivas abaixo. Eu vou deixar o telefone de contato para as maiores informações. Beleza? Vai, safadão. Major Esportes, a líder, a número 1 em apostas online. Joelie Jeans. Vendemos no atacado para você, lojistas e consultoras. Conhecidas sacoleiras. Fica na rua José Luiz da Silveira Barros, número 122, no centro de Cupira. Atendemos pelo WhatsApp DDD 819-9828-9533. Joelie Jeans. Clínica Dom Pedro, uma referência em prestação de serviços de saúde, conquistando cada vez mais a confiança e a satisfação dos seus clientes. Realizamos vários exames e temos mais de 20 especialidades médicas, além de apoiar a cultura e o esporte, aqui em São Caetano, em Cachoeirinha. Aqui em São Caetano fica na cabeça da ponte do Cabugar, fone 3736-1112, organização Enio Quirino e Rivani Sena. Clínica Dom Pedro, uma equipe altamente especializada. Buga das Coxinhas, ligou, chegou. 98981-2945. A melhor coxinha da cidade. Fala galera, aqui quem fala é Carlinhos Bala, Rede Pernambuco. Estou aqui para mandar um recado para você acompanhar sempre, ó, Rotina Esportiva. Perde não, valeu? Tamo junto, um abraço. É isso aí, estamos de volta e o Rede Pernambuco deixando o seu recadinho aí. Esse é um quadro nosso, hein? Nós criamos especialmente para você, torcedor, internauta, que nos acompanha. Chama-se Você no Rotina. Olha ele aí. Tá assistindo ali o jogo do seu time do coração, que infelizmente agora, né, tá sem a presença de público aqui no Brasil especificamente, mas está de repente assistindo ali na web, né, tira aquela foto com a camisa do seu time, está ali acompanhando o treino do Caruaru City, tira a foto, vendo ali o treino do filhão, aquele jogo. A gente manda pra gente a sua foto, o seu vídeo, que a gente passa aqui com o maior prazer. De repente foi fazer aquela viagem, aí está lá com a bandeira do clube, no ponto turístico, faz aquela foto massa. Manda pra gente, e aí ó, você no Rotina, passando aqui atrás, a gente exibe aqui com o maior carinho, igual essas feras aí, Carlinhos Bala e César Cielo no bloco anterior aí, mandando pra gente, e a gente fica muito feliz com esse carinho e a participação de vocês. E por falar em participação de vocês, mandar um abraço para todos os internautas que estão interagindo, Benício Brasil dando boa noite, o Edna Barbosa também,
Elisson Henrique. Queria até pedir a gentileza, né? Você que está participando, está deixando seus comentários, nos ajuda, compartilha, convida os amigos para participar desse bate-papo conosco aqui. E se possível, por gentileza, vai colocando aqui de onde você está falando, para a gente saber até onde a Rotina está alcançando você. E a gente fica muito feliz desde já com sua participação. Givanildo Caetano, dando boa noite também. Jairo Moura, Caruaru City, Benício Brasil, Paula Santana, Jussiane Macedo, Neto Mário Albuquerque, Gonzaga Aline. É, Gonzaga até faz uma pergunta aqui. Ó. Vocês perderam um jogador de muita vontade que vestia a camisa do Central. Ela faz uma pergunta aqui. Não vem a memória agora, né? Ela faz até um comentário aqui. Benício Brasil, boa noite, Evandro. Parabéns pela iniciativa e dedicação ao futebol de Caruaru. Darlan Oliveira, show de bola. Civaldo Silva, boa noite. Estou assistindo vocês daqui de Minas Gerais, mas moro em São Caetano. Caruaru City vai jogar em qual campo? Quer responder agora, Evandro? A gente vai jogar no Antônio Inácio, né? Mais conhecido como Veracruz. Veracruz, isso. O campo do Porto, né? É, o campo, na verdade, é da Liga desse da time, Liga, né? Exato. Mas o Porto sempre, historicamente, sempre mandou os jogos lá. Isso. Foi isso que ficou até conhecido como Campo do Porto, né? Isso, também, é. Né? Mandar até eu aproveitar o espaço e mandar um abraço para Valdênio, que é o presidente da Liga. E é um cara que sempre abriu as portas para o Caruaru City, desde sub-15, sub-13, sub-11, enfim. A Caruaru Cup é lá que a gente realiza também, então mandar um abração aí para Valdênio. Maravilha. Cristina Fortunato também presente aqui conosco. E agora sim, Gibson. Série A2, manda sua pergunta. É, entrando na Série A2, é a questão da montagem do elenco. Vocês têm uma média de idade para montar o elenco? Ou se vai trazer alguns jogadores mais experientes, conhecidos assim, como posso dizer, no nome, no futebol, para dar mais experiência para a garotada? Então, nós vamos fazer uma mescla, né? Acredito que esse é uma das principais receitas, né, para o sucesso no futebol, é você poder contar com atletas que já tem uma rodagem, já tem uma experiência, né, mas que, claro, que entreguem resultado esportivo. Né? O Caruaru City precisa ser competitivo, então a gente já vinha monitorando alguns atletas. Nós vamos ter atletas com idade entre 30, 28, 29, 27... alguns atletas nessa faixa etária ali, uns 5 ou 6 atletas, que vão poder dar uma tranquilidade maior, digamos assim, para os jovens. E os jovens que a gente também vem monitorando são atletas que, apesar de serem atletas jovens, né, atletas de 20, 21, 22, 23 anos, são atletas que já têm uma certa experiência, atletas que já jogaram Campeonato Pernambucano, tanto Série A1 quanto Série A2, Campeonato Brasileiro de Série D, Copa São Paulo, atletas que já foram inclusive campeão pernambucano sub-20. Então a ideia é essa, a gente poder fazer uma equipe forte, né, com atletas jovens que estão buscando espaço, né, mais espaço no mercado do futebol, quanto atletas também que têm um pouco mais de experiência, mas que possam vir para somar, possam vir para conquistar também junto com o Caruaru City, para que a gente possa fazer um trabalho em conjunto e possa alcançar esse grande objetivo, que é o acesso à Série A1. E dois pontos até que são importantes dentro dessa composição, imagino, de elenco, que sem sombra de dúvida vocês estão fazendo isso, essa observação, é que o Caruaru City, recentemente, em 2019, foi campeão do Campeonato Caruaru 2019 de forma invicta, né? Assim como a base 2020 e 2021 agora, né? Então, que já se aproxima do profissional. Podemos assim dizer que é a espinha dorsal dessa equipe que vem por aí? Na verdade, o que acontece é o seguinte: em 2019, nós já tínhamos uma pretensão de disputar a Série A2, né? Inclusive vínhamos negociando com a federação, mas acabou não avançando. E a gente iniciou um projeto de montar uma equipe sub-23, com alguns atletas experientes ali da cidade mesmo, com o intuito de justamente aproveitar o campeonato da cidade, que é uma competição muito disputada, para observar alguns atletas que pudessem posteriormente fazer parte de um elenco de uma disputa de Série A2. Acabou não acontecendo, né? Alguns atletas saíram, foram disputar outras competições, enfim. A gente continuou também monitorando, né? Tem alguns atletas que realmente fizeram parte desse trabalho de 2019, que vão estar junto com a gente nessa disputa. Mas, enfim, a gente está trazendo alguns outros atletas também que estão vindo através de parceria com outros clubes.
enfim, com o intuito de realmente a gente poder fazer uma equipe bem competitiva. Também vamos ter atletas que são jovens, que passaram com a gente e que vão ter uma oportunidade também de que a gente enxerga que tem potencial, né, de fazer parte desse processo. Então, muito em breve a gente vai estar divulgando aí todos os detalhes, né? A gente vai iniciar os trabalhos agora dia 28 desse mês. Então, daqui para lá a gente já vem conversando com vários atletas, né? Alguns atletas inclusive já alinhados já com o clube. E muito em breve a gente vai estar divulgando para que todo mundo fique ciente e possa ir conhecendo mais o elenco do clube. Maravilha. Antes de passar a bola para as feras aqui, trazer uma notícia e atualizar você em relação à partida que está acontecendo lá no Ceará. Como diz o nosso amigo da comunicação do rádio, tem gente mexendo no placar. O Ferroviário abre o placar aos 5 minutos do segundo tempo, vai vencendo a equipe do Santa Cruz, para a tristeza de alguém que está aqui conosco. Eu não vou entrar em detalhes, mas ele já começa a se entregar. Então aí o Ferrão, ó, começa a complicar a vida do Santa Cruz. E eu vou dizer, hein? Evandro com certeza tem propriedade de falar sobre isso. Trocar o pneu do carro em movimento é complicado, né? É mais difícil do que você começar zerado, né? Exatamente, você bem frisou isso no bloco passado, né? Eu acredito que a grande dificuldade que os clubes passam, a grande maioria dos clubes, é justamente isso, né? Clubes que já vêm de um processo com algumas falhas, podemos falar assim, né? Com débitos, enfim, com briga política dentro do clube, né? Exato. Isso é o que mais acontece. Então, pessoas que trabalham dentro do clube contra a própria gestão. Então, isso é uma realidade, né? Isso é uma realidade no futebol brasileiro. E é isso que impede, às vezes, os clubes crescerem, né? Mostrar, realmente alcançar um potencial. E a gente fica muito triste, na verdade, né? Por isso. Mas, infelizmente, é uma realidade, né? Os clubes, por serem uma associação sem fim lucrativo, também existe esse outro lado, né? De ninguém se responsabiliza por nada. Então, eu vou lá, faço várias dívidas, depois vem outro e fica para o outro resolver. E aí o clube que vai perdendo patrimônio, o clube que vai perdendo competitividade. E, enfim, e a gente tem visto aí que esse é uma forma do fracasso, na verdade, né? No Brasil. Sem dúvida. Você falou um pouco sobre o sócio-torcedor, que pode usar as dependências do CT que vai ser construído. Como vai ser o planejamento para o projeto de sócio-torcedor? Como vai ser o engajamento também para novos torcedores do Caruaru City? Você fala muito que une muito a família com o clube e com os jogadores, mas como vai engajar torcedores que não têm nada relacionado com o clube? A pessoa que está assistindo agora no momento, eu, Gibson, Eric, são pessoas que não têm nada relacionado com o clube. Como vai ser esse engajamento com essas pessoas? Eu acredito que esse é o grande desafio. Inclusive, o nome do nosso programa do sócio-torcedor é Caruaru City Vantagens. Porque a gente sempre pensou em um programa que pudesse, de fato, oferecer contrapartidas, né? Para o sócio, porque é fundamental. Cada sócio que faz parte do clube, ele está dando um combustível a mais para que a gente possa avançar, né? Porque no futebol não é fácil, né? Não se faz nada sozinho. E também não faz nada sem ter o recurso financeiro, né? Verdade. Então, porque o futebol, inclusive a nível profissional, a estrutura que hoje é utilizada pelos sócios, é muito caro, né? A gente tem um grande parceiro que é a Arena Clube, é onde a nossa escola de futebol funciona desde 2015. Agora, em novembro de 2020, eles inauguraram a área de lazer, piscina semiolímpica, restaurante, sauna, espaço para eventos, enfim. E aí a gente tem uma categoria que é o sócio patrimonial, onde as famílias elas têm acesso a todos esses benefícios, né? Infelizmente, a gente está com essas dificuldades da pandemia, né? Clubes sociais sem poder funcionar regularmente. E aí a gente vai agora, a partir desse mês, pensar em outras alternativas que a gente possa lançar, novas categorias, inclusive do sócio, para tentar trazer as pessoas mais para perto do clube, né? Para tentar dar também contrapartidas que realmente vale a pena, né? Então, nosso programa de sócio hoje, ele oferece ingresso grátis nos jogos do clube, área de lazer, rede de descontos, mas infelizmente a gente está impedido, né, de fazer várias coisas, né? Então, tipo, o ingresso, que seria algo muito bom, né, digamos assim, infelizmente a gente não vai ter, pelo menos
até agora a gente não tem essa perspectiva, né? De realmente de ter a torcida no estádio. E aí esse é mais um desafio. É mais um desafio de fazer essa Série A2, de pensar em benefícios que a gente possa gerar para o sócio. A gente está se reorganizando em relação a isso, para que ainda nesse mês, agora de junho ou começo de julho, a gente possa lançar algumas novas categorias de sócio, para que realmente a gente possa trazer as pessoas para perto, porque, reiterando, é fundamental, né, essa aproximação, esse apoio, porque isso é o que realmente nos dá força para continuar seguindo e alcançar o objetivo final nessa competição, que é o acesso. Inclusive, tem duas novidades, né? Tem a campanha e tem a questão do sócio-torcedor, não é isso? Isso, a gente também está com a campanha de venda de camisa, né? Nós criamos uma meta ousada aí de alcançar a marca de 1.000 camisas, né, nos próximos 100 dias. E só que a gente está muito entusiasmado porque a gente iniciou semana passada, acho que fazem 5, 6 dias, e nós já atingimos a marca mais de 70 camisas vendidas. Maravilha. Né? É, estamos buscando parceiros também, lojas para colocar as camisas também à venda, enfim. E aí, aproveitando, né, para quem está acompanhando, se quiser adquirir a camisa de Coral City até amanhã, nessa terça-feira, meio-dia, você adquire. A personalização de nome e número é totalmente grátis, né? Então, é uma forma também de você apoiar o clube e de ter um produto de qualidade também, né? E como que faz para adquirir? Entra em contato com algum número, através das redes sociais do clube? Atualmente a gente está atendendo pelas redes sociais, né? Certo. No próprio Instagram, Coral City, coralcity.sc. Você pode entrar lá, falar diretamente com a gente com o direct, ou pode falar pelo WhatsApp também. E aí a gente vai te passar todos os detalhes, você vai passar para a gente personalização, e aí você pode fazer pagamento tanto com cartão de crédito, parcelado inclusive em 3 vezes, sem juros, ou como pode fazer via Pix, enfim, boleto bancário, inúmeras formas que a gente está tentando fazer para facilitar também o acesso. Maravilha. Inclusive, vocês têm um ponto diferencial que alguns clubes já vêm seguindo, que é a questão da marca própria, né? E uma pergunta que eu quero fazer também, que eu enxergo no Coral City, é a questão dos novos torcedores. A gente percebe que o Coral City tem uma grande massa de torcedor jovem, torcedor mirim, né? Eu percebo assim, como é que vocês enxergam essa responsabilidade de vocês de representar essas novas pessoas, essas novas crianças que estão entrando no mundo do futebol, que estão optando por torcer para o Coral City. Mesmo tendo um exemplo, Santos, Sport e Náutico, na capital, tendo outros clubes a nível nacional, mas estão optando e escolhendo de coração torcer para o Coral City. Como vocês veem essa responsabilidade de representar? Em relação à camisa, né, a gente realmente, nós desenvolvemos uma marca própria, né, que é a Leopardos, que faz referência, inclusive, ao nosso mascote, que é um leopardo. E isso tem sido um grande diferencial, né? Vários clubes têm adotado isso, né? Até clubes que têm crescido muito aqui no Nordeste, como o próprio Fortaleza, que foi, inclusive, um dos pioneiros, né, em criar sua própria marca. Isso faz com que o clube possa ter melhores condições de negociação, enfim, de trazer mais receitas para o próprio clube. Tem mais autonomia. Autonomia. E aí a gente fez isso, né, há um tempo já. Pegamos um fabricante que faz um produto de altíssima qualidade, né, que inclusive já fez e já trabalha também com vários outros clubes profissionais. E a partir disso a gente está desenvolvendo também uma linha de produtos para que, além da camisa oficial, às vezes o torcedor, não, quero comprar um short, por exemplo, para ir bater minha bolinha, né, bater a pelada e tal. A gente vai lançar agora em breve uma camisa alternativa também, que às vezes a pessoa, não quero comprar a camisa oficial, mas quero comprar uma camisa alternativa de torcida, enfim. A gente está estruturando isso para que a gente possa dar mais possibilidade, né? Em relação à nova torcida, realmente a gente tem essa visão, né, de conquistar torcedores, né, e por isso que a gente acredita no Coral City como um clube competitivo e representativo. Inclusive, na nossa missão está lá que uma das partes da missão é manter um estreito relacionamento com o torcedor,
porque realmente a gente entende que é possível a gente se relacionar com essa nova geração, né? Então, claro, tem pessoas com idade um pouco maior, mais avançada, adultos, enfim, já tem uma relação com outros clubes e tudo, mas e os jovens, né? E o garoto que nasceu em 2010, que nasceu em 2000, enfim, quem está se relacionando com ele, né? Então a gente tenta se aproximar, e isso é uma forma também da gente, como a gente faz todo esse trabalho junto com a família, você acaba envolvendo não só o jovem, né? Mas envolve inúmeras pessoas. A gente já enxerga hoje também inúmeras pessoas torcendo, porque a gente precisa de fato de maior representatividade na nossa região, né? Porque é uma cidade como Caruaru, que tem um potencial enorme. Então imagina se Caruaru tivesse 3 times na Série A1. Então você ia ter 9 jogos contra clubes grandes, 3 times com possibilidade de alcançar uma Copa do Brasil, enfim, um Campeonato Brasileiro. Então isso é bom para todo mundo, né? Sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida seria bom para todos, né? Tanto quem trabalha diretamente com futebol, quem trabalha indiretamente, para quem torce, enfim, para quem gosta, é amante do futebol. Com certeza. Então, esse é um grande desafio que com o tempo a gente vai construindo passo a passo. E por falar até, desculpa te interromper, por falar de torcedor, né? A gente tá, foi a pergunta, né? Tem aqui torcedor, certamente são pessoas que você conhece. Benício Brasil, Caruaru City irá subir 2022 na Elite. E José Enildo, José Enildo está dizendo aqui: boa noite, vocês estão no caminho certo. E Rita Alves, parabéns Evandro, sucesso. E Benício completa, gestão profissional. O pessoal está participando, está interagindo aqui. Agora sim, pode mandar a sua pergunta. Sobre a questão do DNA do clube, que você falou. O clube tem algum DNA sobre o estilo de jogo, assim como o Corinthians tem um DNA que, desde que chegou com o Tite, no início do comando de Tite, antes mesmo de Tite, com o Mano Menezes, tem um DNA de um time mais reativo, sempre vai ser assim, e sempre vai ser, a torcida gosta assim. O Caruaru City tem algum DNA de estilo de jogo, é um time que quer jogar pra frente, ou um time que vai esperar se adequar um pouco mais ao futebol para ver como é que outros times estão jogando. Vai ser como se chama no futebol aquele time camaleão, que de acordo com cada jogo, vai jogar de alguma forma. Ou já tem alguma coisa assim na cabeça? Não, vai jogar desse jeito, eu quero jogar para frente, sempre para frente, ou sempre reativo. Então, em relação ao Corinthians, eu acho que o Corinthians, o torcedor quer vencer, né? Ele pode vencer de 1-0, o Corinthians venceu com o Carilli, só se defendendo praticamente, e o torcedor estava satisfeito, né? Então acho que esse é o DNA e é uma cultura. Isso a gente entende como cultura do clube. É a mesma coisa que você chegar no Santos e querer jogar reativo. A torcida não vai gostar disso, né? Então cada clube tem uma cultura, isso é construído ao longo do tempo, né? Nós temos a oportunidade de dar o pontapé inicial nessa cultura. Só que isso é muito relativo, né? Então, por exemplo, a Série A2, nós vamos disputar uma competição que normalmente os campos são irregulares, né? Campos com gramados de baixa qualidade, equipes que... uma competição que o próprio, podemos falar assim, o próprio nível técnico não é um nível tão elevado, é uma competição mais acirrada, é uma competição de muito embate individual, enfim. Competição raiz, né? É uma competição de muito jogo de transição, então, às vezes você precisa se adequar à realidade, né? Então, muitas vezes as pessoas veem um jogo lá na TV e acham que essa é a realidade, mas não é, né? Então, a realidade de um Manchester City, de um Barcelona, é totalmente diferente do que às vezes você vai ali no estádio e vai ver um jogo local de uma Série D, por exemplo, né? Exato. Ou de um campeonato estadual. Até o perfil do atleta é diferente, né? Exatamente. Então você precisa se adequar à realidade. Claro que a gente, quanto amante do futebol, a gente gostaria de sempre jogar um jogo que, além de resultado, fosse espetáculo, né? Mas acredito que tudo isso passa por um processo, né? Então, por exemplo, no meu ponto de vista, eu acredito que nenhum time deveria treinar no seu campo de jogo. Esse era o primeiro ponto, né? Era para que a Confederação Brasileira de Futebol, as federações, encontrassem uma forma de, sei lá, os clubes que estão na Série D ou os clubes que estão nas 4 divisões, né, nacional, tem que ter um centro de treinamento, por exemplo, para que o campo de jogo seja melhor cuidado e tenha uma padronização, por exemplo, nos gramados. Porque às vezes o torcedor vai com expectativa para o campo, porque ele está acostumado hoje
com a globalização você tem acesso a todos os jogos, todo tipo de jogo, né? Jogo da Ásia até qualquer campeonato do mundo você tem acesso. E aí você está acostumado a ver um estilo de jogo, aí você vai para um campo, que às vezes o campo nem lhe dá condição de você praticar aquele estilo de jogo, né? A bola não rola, enfim. E pula aí, muito de vez em quando. É, exatamente. Então, eu acho que isso varia demais, né? Então, claro, o Carol City está no nosso DNA ser uma equipe competitiva, né? Uma equipe que joga para frente, uma equipe que respeita as características do jogo brasileiro. Inclusive, isso faz parte da nossa formação. Então, às vezes, a gente discute muito lá no processo de formação, que ao longo do tempo foi muito discutido, não, é muita atividade de passe, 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 porque a moda é passar a bola, é tic-tac e tal. Só que o jogador brasileiro, a característica do jogo brasileiro é a capacidade individual, né? Então, às vezes, por muito tempo, durante a formação do atleta, se esqueceu isso, né? Claro, você tem que pensar no atleta enquanto o jogo moderno, mas não pode se esquecer qual é a característica do jogo brasileiro, né? Os melhores jogadores brasileiros não eram os que passavam, eram os que conduziam, por exemplo. É os que rompem linha driblando, por exemplo, ou conduzindo. Então, a gente tem que se adequar à realidade, claro, pensando na modernidade, mas também entender muito cada situação específica, né? Então, tipo, uma Série A2 do Pernambucano tem uma característica, uma Série A1 tem outra característica, né? Uma Série D do Brasileiro é uma característica, uma Série A do Brasileiro é outra característica completamente diferente. Então não dá pra gente cravar, não, a gente vai jogar sempre assim, né? Eu acho que a inteligência ela está justamente nisso, né? Em você poder se adequar à realidade, entender o que é cada competição e como você pode extrair o máximo dela. Então, pelo que eu entendi, essa questão quando você fala cada série tem uma forma de jogar. Série D joga de uma forma, Série A joga de outra, mas você colocou uma colocação que a gente perdeu no futebol, que é a identidade pessoal do jogador, o jogador que vai para cima, que quebra as linhas. Que a gente tem Ronaldinho Gaúcho, hoje o jogador brasileiro que quebra essas linhas, que vai para cima é o Neymar. Você não vai abrir, então o Caruaru City não vai abrir mão desse jogador que quebra essas linhas, que vai para cima. O Caruaru City quer resgatar esse jogador que eu vejo como fazendo falta no futebol brasileiro. Assim, a nível de formação, a gente já tenta estimular isso, né? Para que o garoto possa ter a própria capacidade de tomar suas decisões, né? O treinador possa interferir, criar o ambiente para que o jogador possa tomar suas próprias decisões, estimular a individualidade, estimular essa capacidade realmente do enfrentamento, né? Do um contra um, seja ele ofensivo ou seja ele defensivo. E claro que a gente gostaria de ter atletas já num nível para que a gente pudesse fazer um jogo nesse formato, né? Então, uma das coisas assim, que eu posso dizer é, claro, o Carol City não vai abrir mão de ser uma equipe que joga para frente, mas vai ter situações que vai ser necessário você esperar o adversário, né? E às vezes, de uma forma mais que estratégica, digamos, você explorar o espaço que o adversário vai dar através da transição, né? Que você possa fazer. Então isso é bem relativo, mas é o que eu posso falar a nível de formação mesmo, isso faz parte sim do nosso DNA, inclusive. Na escola de futebol nós temos uma metodologia onde a cada 2 semanas a gente muda o objetivo principal e a gente são 3 pilares. Intensidade, organização e individualidade. Então, tipo, durante 2 semanas, todas as atividades elas vão ser focadas para aumentar a intensidade do jogo. Então, atividades onde o foco vão ser táticas de grupo, jogos de transição. Porque a gente entende que cada dia a gente precisa formar jogadores que sejam mais intensos. E quando a gente diz intenso, não é intenso em correr. É intenso em tomar decisão, é intenso Exatamente. Em mudar a chave, né? Diz, estou atacando, estou defendendo, estou defendendo, estou atacando, enfim. Depois de 2 semanas nós vamos trabalhar as organizações, então a nível de construção de jogo, enfim, a nível de organização defensiva. E depois de 2 semanas a gente vai trabalhar a individualidade. Então, atividades que gerem comportamentos de 1 contra 1, de 2 contra 1, enfim. Para estimular, isso que é uma característica do jogo brasileiro, né? Porque realmente a gente passou muito tempo muito preocupado com passe, com passe, com passe, com passe. Não, jogador bom é o que passa, é 2 toques na bola. Mas essa não é a característica do jogo brasileiro. Claro, reforçando. A gente tem que pensar no jogo moderno, como se joga no mundo como um todo. Mas não esquecendo também de estimular o que a gente tem de melhor.
É isso que falta hoje mesmo no jogo da Espanha. Faltou, eu acho que isso, na base, na construção dos jogadores. Que na Espanha é muito construído de forma para tocar, o tic-tac. E hoje eles tocaram muita bola, mas não conseguiram chegar na área. Tem o maior objetivo do futebol, que é fazer o gol, nem na área eles conseguiram finalizar. Era um toque para lá, para cá. Aos 30 minutos do primeiro tempo, ele já tinha trocado mais de 400 passes. E não conseguia entrar na área. Faltou a individualidade, faltou a tomada de decisão de algum jogador de pegar a bola e ir para cima. Faltou isso na construção do jogador. E é isso que o Caruaru City faz. Então é algo muito bom. Realmente, a cultura brasileira, muita gente critica a cultura brasileira hoje, fala que tem que trazer algum técnico de fora para colocar o estilo do jogo de fora. Eu acredito que não. Tem que explorar mais a individualidade dos jogadores, claro, pensando também no coletivo, para não ter algum problema. Mas é muito bom do jeito que o Caruaru sempre pensa na construção do atleta. Destacar até a participação de alguns internautas aqui, rotineiros que estão acompanhando conosco. Miriam Lira, parabéns, Evandro, você é um grande profissional. Daniel Romanello está participando conosco lá de Santos. Grande Daniel, prazer encontrá-lo por aqui, amigo, seja sempre bem-vindo. Ele traz até uma informação bem interessante aqui, Evandro. Ele fala que o licenciamento da marca é uma excelente estratégia, pois você consegue aproximar o time com o seu público. Sim, sim. Muito interessante. Rita Alves, Caruaru City faz parte da nossa história. Esse clube vai longe. Grande Romildo Volante, ex-central, daqui Romildo. De São Caetano, está participando conosco. Romildo é qualidade. Ali é categoria. Obrigado, Romildo, pela participação, por estar conosco aqui. E Benício fala sobre a filosofia de jogo. E você bateu muito na tecla, levando agora a questão de formação, que é uma característica, inclusive, do Caruaru City, né? Não só a formação, como a capacitação e qualificação profissional, né? Sim, sem dúvida. Né? A gente... A gente tem trabalhado para gerar oportunidades, né? E oportunidade não só para quem está dentro do campo, mas para quem está fora, né? O Caruaru City também desenvolve vários projetos a nível de formação profissional, oferece campo de estágio para estudantes, enfim. Porque a gente entende que o futebol, ele é feito por uma imensa quantidade de pessoas, né? São mais de 50 profissões que estão envolvidas direto ou indiretamente com o jogo, com o futebol, né? E a gente tem tentado da melhor forma possível fazer parte desse processo também. Isso eu posso dizer também é algo estratégico do clube, porque nós já tivemos, hoje nós temos vários profissionais, inclusive, que fazem parte do clube, que vieram através de um estágio, por exemplo, de uma faculdade. O próprio Thiago agora, que vai ser o nosso treinador do elenco principal, esteve com a gente desde lá da formação, né? Então a gente pode dizer que o Caruaru City também fez parte da formação dele, quem sabe ser um grande treinador aí do futebol brasileiro, né? Uma pessoa que tem se qualificado, tem licença da TFA, que é a Associação de Treinadores da Federação Argentina. Né? Uma das mais reconhecidas no mundo. Está cursando agora pela CBF Academy também. Enfim, profissionais que querem buscar conhecimento, e o clube também tem esse papel, né, de gerar oportunidade, de formar pessoas na casa também, para que a gente possa, não só atletas, mas também as outras pessoas que estão envolvidas com o futebol, poder ter a oportunidade de crescer e alcançar seus objetivos profissionalmente. Maravilha, perfeito. Trazer, voltando um pouquinho na questão da composição do elenco, da Série A2, que o Caruaru City vai representar aí a cidade, não só a cidade de Caruaru, como toda a região, né? E você falava no início, né, no bloco anterior, Evandro, que é justamente a questão da falta de oportunidade de torneios, de eventos de categoria de base, de formação de atleta. E também tem o outro lado da situação. Muitos jogadores que têm a oportunidade em clubes não só aqui da região, como até do estado, né? Que tem essa oportunidade, já jogaram inclusive profissionais e acabaram não dando sequência. Atletas inclusive que têm qualidade, né? E acabaram não dando sequência. Central, Porto, outros clubes da região, até clubes como o Porto, que tem a característica formadora de atletas. Então o Caruaru City, ele pretende utilizar de alguma forma na composição do elenco para a Série A2 esses atletas que já passaram por bases de clubes da região, mas acabaram não dando sequência nessas equipes? Sim, o que eu posso adiantar é dessa elenco que a gente está formando, nós temos atletas que já jogaram em grandes equipes, por exemplo, do futebol brasileiro, e que recentemente não,
não atuaram, por exemplo, ano passado, enfim, mas que a gente enxerga que tem um potencial para somar com o clube. Nós temos atletas que fizeram toda a base, por exemplo, no Porto, mas agora estão sem contrato, por exemplo, atletas que estavam sem jogar também agora nessa Série A1 e que a gente enxerga que tem potencial, porque o futebol, como eu falei lá no começo, é algo muito seletivo, né? Então são poucos cargos de trabalho para tanta gente querendo, né? Então, se você olhar, quantos clubes trabalham o ano inteiro? Verdade. Talvez não, né? 60 clubes, né? Série A, B e C. 60 clubes, né? Então, você está falando aí de um plantel de 30 atletas, nós estamos falando de 1.800 atletas, né? Então, exatamente, nós estamos falando de 1.800 atletas num país de 200 milhões de habitantes, né? 200 milhões de habitantes, me corrijam aí. Enfim, num país continental, como exatamente o Brasil. Né? E a grande realidade é que o futebol, às vezes, a ideia que se vende é que todo mundo vai ser Neymar, né? E essa não é a verdade. Essa não é a verdade. A gente precisa ser muito transparente. Claro, a gente precisa incentivar que o atleta ele busque o seu objetivo, lute, mas também a gente precisa mostrar que o futebol ele é difícil, né? Então a gente, o atleta ele precisa, além de tudo, se dedicar muito. E muito mais do que qualquer outro. Porque os postos de trabalho são muito escassos. Né? Então, às vezes acontece isso. Às vezes é um atleta que tem um potencial, mas não tem nem calendário para ele jogar. Exatamente. Então o cara joga um estadual durante 3 meses e 9 meses ele vai ficar desempregado. Né? Às vezes nem a oportunidade tem, né? Nesses 3 meses joga uma ou duas partidas. Então isso é muito relativo. Não significa que porque o atleta vai jogar uma Série A2 é porque ele não serve para ninguém. Não. Às vezes o cara tem potencial, não estava jogando, joga uma Série A2, daqui a pouco faz uma Série A2 boa, ano que vem faz uma Série A1 boa, está no mercado, daqui a pouco está numa Série A1 de um ano. Quantos jogadores a gente já viu que acontece isso, né? Sem dúvida. Em um ano o cara sai de um... Estava jogando uma competição ali, local, e vai jogar uma Série A1 do brasileiro, por exemplo. Então, o futebol é muito dinâmico. Você vê muito isso, a questão do Campeonato Paulista, né? Às vezes tem um jogador que estava disputando uma Série A o ano passado, e esse ano está disputando uma Série A3 de Paulista, porque ele tem calendário, tá? Exato. Ou uma Série A2 de Paulista, porque ele tem calendário. Acaba a Série A do Paulista, do 2 de Paulista, vai para uma Série B, volta para uma Série A, que é a questão do calendário brasileiro, que a gente vê que é muito, muito escasso, que nem... Exatamente. Para a gente fechar, Ícaro. E você falou muito isso do calendário. Como será a preparação do Caruaru City do período que ficará sem calendário, sem jogos para participar, principalmente sem receita agora? Como será o planejamento do Caruaru City para esse período, sem jogos para disputar? Então, a gente... Primeiro, nós estamos sendo otimistas, né? Então, a gente vai iniciar os trabalhos agora dia 28, né? E aí... Vamos ter esse calendário até o final do ano, da Série A2, né? Até novembro, normalmente, essa competição. E se tudo correr dentro do planejado, a gente já tem uma Série A1 em 2022, né? Primeiro semestre. E, naturalmente, no segundo semestre de 2022, não tem calendário, né? Porque você precisa se classificar um ano antes para poder... Exato, disputar no ano seguinte. Disputar no ano seguinte. Então, esse é um ponto complicado, né? É um ponto que... Realmente é preciso se planejar, né? A médio e longo prazo. E aí entra todos esses aspectos de você ter o atleta e tentar articular para que você possa emprestar o atleta para que depois ele possa retornar também. E aí o clube fica numa situação bem complexa, porque você, que é a grande realidade da maioria dos clubes, né? Você nem pode se comprometer com o atleta se você não tem um calendário, né? Se você não tem um calendário de 12 meses, como é que eu vou fazer um contrato de 12 meses com um atleta? E aí acontece muito isso que a gente estava comentando. Atletas que têm potencial e que estão fora momentaneamente do mercado. Né? E aí a gente está otimista aí com esses próximos passos. Né? Esse ano a gente poder realmente fazer uma equipe competitiva, poder disputar bem essa Série A2, para que quem sabe a gente possa de fato ser o representante da nossa região na Série A1 de 2022. E aí os próximos passos, é porque o resultado esportivo, ele é muito relativo, né? É muito incerto, né? Então, a gente planeja muitas coisas, mas... Vontade de brigar não vai faltar, né? Mas aí os detalhes, a gente acredita muito naquele lema que
que é um livro, inclusive, né, que a bola não entra por acaso. Né? Então a gente acredita, claro, quem faz as coisas corretas tem mais chance de acertar. De acerto. Tem um livro que é chamado Os Números do Jogo. E aí eles comprovam matematicamente que o jogo nada mais é do que um jogo de cara e coroa. 50% é sorte, 50% é competência. E aí vence quem tem mais, quem domina os 50% da competência. Né? E aí existe o imponderável, né? É aquela bola que bate no morrinho e entra, que bate e sai. Enfim. São os gols fantasmas, exatamente, né? Exatamente. E aí a gente vai tentar ser mais competente, né, nesses 50% para a gente poder realmente alcançar nossos objetivos. Maravilha. Eliton Seródio, ele faz um comentário aqui. Parabéns, Evandro. Fico feliz com o Caruaru City dar um passo muito importante como clube no futebol estadual e posteriormente nacional. Sivaldo Silva, Caruaru City, olha aí a sugestão, Evandro. Caruaru City poderia jogar em São Caetano. O povo lá gosta demais de futebol. É, Gibson, para a gente fechar? Só parabenizar pela gestão, pelo que veio ser abordado aqui no Caruaru City. Mostrando que é uma equipe não só de gestão dentro das quatro linhas, mas uma gestão fora das quatro linhas. É questão, um clube a ser seguido como exemplo. Até exemplos para clubes que já vêm há tempos no futebol brasileiro, pensar um pouco atrás e pensar como gestão, como vocês estão pensando. Gestão fora e gestão dentro das quatro linhas. Vocês estão de parabéns e, pelo que eu percebi, o Caruaru City vai chegar longe. E quem sabe não. Será a segunda equipe do interior a ser campeão pernambucano, né? Por que não pensar dessa forma? Pelo que veio ser abordado, pela forma como vocês pensam. Por que não pensar isso? Vocês estão de parabéns, só parabenizar mesmo a equipe e desejar boa sorte a vocês nessa nova profissionalização do futebol, que é o clube do Caruaru City. Se continuar assim, tem futuro. É igual o Retrô. Se o Retrô e o Caruaru City continuarem dessa mesma forma, vão incomodar os grandes e possivelmente no futuro podem ser os grandes do futebol pernambucano. Sem sombra de dúvida. Esse é o objetivo, né? E outro detalhe, chamar a atenção cada vez mais para Pernambuco, né? Vamos botar 5 times aí brigando por Série B, por Série A, Retrô, Caruaru City, Sport, Náutico. Sem dúvida. Santa. Sem dúvida. Para fechar, Evandro, 3 perguntas básicas e que vai no emocional mesmo agora, na verdade. Quem é a inspiração enquanto gestor do futebol de Evandro, enquanto clube, para o modelo do Caruaru City, quem é a inspiração do Caruaru City, em quem o Caruaru City, qual modelo de gestão o Caruaru City se espelha? E não é chover no molhado, mas qual a expectativa, o sentimento, na verdade, né, com a profissionalização, com essa filiação à Federação Pernambucana, consequentemente a disputa da Série A1, porque vem o peso da responsabilidade, consequentemente, você, melhor que ninguém, olha para trás, né, vê tudo que está passando, né, as pessoas que estão envolvidas, famílias, a sua própria família. Né, então, olha para trás e vê uma carga gigantesca. Né, então, isso, de certa forma, e diretamente aumenta muito a responsabilidade. Então, qual o sentimento nesse sentido desse novo passo, né, do Caruaru City, e essas duas questões da inspiração mesmo? Então, em relação à inspiração, a nível de futebol brasileiro, né, podemos falar, eu sou até suspeito a falar porque a gente teve uma relação mais direta com o clube durante 2 anos, quase 3 anos, que é o Atlético Paranaense. Então, é um clube que está... A gente costuma falar quem é do meio e percebe isso. O Atlético está pelo menos 2 ou 3 anos na frente de qualquer outro clube do Brasil. Isso aí não tenho dúvida. Né? Então... Por exemplo, está para ser votada uma lei para que os clubes possam virar o SA, enfim, a SA do futebol, que é para poder ter aporte, o clube está na Bolsa de Valores, enfim. E o Atlético é um dos clubes que já está pronto para isso. Então imagina a estrutura que o Atlético tem hoje e de repente eles conseguirem aportar R$1 bilhão na Bolsa de Valores, por exemplo. Exato. É você ter, durante 10 anos, a folha que o Flamengo paga hoje. Então imagina o nível de competitividade, né, que os caras chegar. Então, sem sombra de dúvidas, é um clube que me inspira bastante. Tive a oportunidade de conhecer de perto e também não foi por acaso. Quando a gente foi iniciar uma escola de futebol, a gente tinha a oportunidade de trazer qualquer marca, enfim, Corinthians, que seria uma marca bem mais reconhecida, digamos assim. Mas por eu conhecer algumas pessoas que já faziam parte do processo do Atlético, tenho amigos, inclusive, que
jogaram e que jogam lá, né? Inclusive o goleiro Santos é meu contemporâneo da época de Porto. E já conhecia todo o projeto, admirava demais, e a gente fez a parceria justamente com o intuito de tentar, claro, dentro daquela realidade ali, aprender um pouco mais. E sem sombra de dúvidas é um clube que a gente tem como inspiração, né? O gestor lá, Petralha, Mauro, que é um cara que transformou, tirou um clube que mal tinha um estádio, né? Para se tornar uma força no futebol brasileiro. A gente consegue ver. É porque às vezes o torcedor ele é muita emoção, né? E ele não vê a razão que existe por trás. Né? Um clube que tem 6 vezes menos recurso financeiro, né? Consegue ser competitivo, né? Com clubes que realmente tem um patamar financeiro muito acima da curva. E a gente se inspira bastante nisso, né? De você construir algo a longo prazo. Às vezes você precisa pagar um preço, né? Porque o torcedor, ele é resultado. É como a gente brincou aqui com o Corinthians, né? O torcedor quer resultado, né? Independente de qualquer coisa. Mas às vezes você precisa pagar um preço, né? Passar situações que nem sempre as pessoas estão dispostas a passar, né? Nós já, respeitando as devidas proporções, nós já passamos muito por isso também, né? Às vezes competições de base, enfim, tudo. E é aquela vontade de vencer, mas você saber que ainda você não está pronto ainda para aquilo, mas você sabe que aquilo também faz parte do processo. Quando você entende que aquilo faz parte do processo, aquilo ali você consegue enfrentar com mais naturalidade, né? E aí esse é o grande desafio, né? O Carol City está num grande desafio agora nessa Série A2, que é poder fazer um trabalho competitivo, um trabalho com uma organização diferente, né, do que tem sido feito, posso falar a nível de Série A2, e ao mesmo tempo um clube que está buscando fonte de receita, gerar novas receitas para poder se manter dentro de uma pandemia, e porque no futebol não se faz nada se não tiver recursos, né? Felizmente. Então, enfim, esse é um dos grandes desafios, né? Em relação ao nosso sentimento, assim, num primeiro momento é um sentimento de realização, já podemos falar assim, né? Por tudo que a gente já batalhou durante esses 6 anos, né? De várias vezes, inclusive, que a gente pensou em desistir, né? Porque é natural, faz parte do processo, e a gente tem pessoas do nosso lado que não deixaram a gente desistir, né? Posso falar até, no caso, a minha própria esposa, enfim, os meus próprios companheiros de trabalho, né, os treinadores, enfim, as pessoas que estão mais próximas, pais de atletas. Um tempo desse eu estava conversando com o pai de um atleta que está no Grêmio, e o filho dele tem 10 anos, está no Grêmio lá há 1 ano já. Aí eu dizendo a ele, né, que estava difícil, não sei o quê, ele disse, vai, mano, mas não desista não. Ele disse, porque, se você não tivesse dado aquele primeiro passo lá em 2015, hoje meu filho não estava aqui no Grêmio. Verdade. E aí você vê que realmente você, enfim, tem um propósito, né, por trás. Você está influenciando a vida de muitas pessoas, né? Você seguir ou não seguir, não depende mais só de você, né? Existem várias pessoas com um sonho e não é só o seu sonho, né, que está em jogo. E aí, enfim, já agradecer a todos que fizeram parte e estão fazendo parte desse processo, desse trabalho, né? Até me emociono, porque realmente é um trabalho difícil, duro, mas que a gente tem visto valer muito a pena, né? Desde um garoto que tem uma oportunidade, a um profissional que vai agora estrear como treinador no futebol profissional, a uma pessoa que acredita no nosso trabalho, né? Uma pessoa que compra uma camisa nossa, significa muita coisa, né? Então, uma pessoa que comprou uma camisa significa que ela está investindo um dinheiro lá para acreditar, né, no clube, para dar uma força a mais no clube. Então, isso é o que motiva, de fato, a gente a tentar construir algo vencedor. Maravilha, isso é muito bom. E, inclusive, só fazendo um parâmetro de linha do tempo de uma colocação que você fez, que é muito interessante, a tua inspiração, o atleta paranaense. Vocês caminham de perto, né? Inclusive, como você falou, e quem conhece a história do Caruaru City sabe disso, do caminho, do relacionamento estreito, né, com o Atlético Paranaense, o início de todo o trabalho na Escola Furacão, né? Em 95, Série B, Central jogando aqui em Caruaru com o Atlético Paranaense. Série B do Brasileirão. Olha hoje onde o Central está
em que patamar o Atlético Paranaense está. Ah, mas é uma comparação injusta. Não, não é injusta. No futebol não existe comparação injusta se a gente olhar. Existe projeto, existe planejamento, existe trabalho e existe, sobretudo, gestão e aproveitar bem as oportunidades. Central e Atlético Paranaense disputavam a mesma competição. Sim. Poder econômico, investimento, jogadores diferentes, sem sombra de dúvidas. Mas aí tudo isso envolve o por trás, né? A base, o chegar até esse momento e o como se aproveita essas oportunidades. Sim. Então aí é onde faz total diferença, né? E maravilha, Evandro. A gente agradece demais a sua participação por abrir não só toda a história do Caruaru City conosco, mas até o coração, como você falou agora, né? Se emocionando. Então, realmente, são você que passa, que sente na pele, que sabe o quanto carrega, né? Que não é só as cores, não é só a bandeira do Caruaru City. Você carrega muitas oportunidades, muitos sonhos, muitas famílias, investimento de tempo, dedicação, uma série de coisas. Então, você é melhor que ninguém e todas as pessoas que estão em sua volta sabem o quanto esse sonho significa para você e para todas essas pessoas que estão em volta. Porque quando a gente sonha sozinho, né? Sim. É só um sonho que fica muito mais difícil de buscar a realização e, consequentemente, realizá-lo. Mas quando o sonho é sonhado junto, ele é envolvido através de muita gente que... Por isso a importância de se cercar de pessoas que sonham o mesmo sonho, que anseiam o mesmo objetivo, né? Então, e tudo isso faz a diferença, né? Então, muito legal, a gente agradece muito sua participação. Quer falar alguma coisa? É só agradecer, né? Agradecer a todos vocês que fazem o Rotina Esportiva, todos que estão acompanhando também, que mandaram mensagem, que mandam mensagem de apoio, enfim, agradecer de coração, né, pelo espaço. Obrigado. Que vocês estão cedendo para o Caruaru City. Espero que a gente possa se encontrar muitas vezes aí. Vamos nesse caminhar junto da bola. Sem dúvida. Inclusive, Sivaldo, ele pergunta aqui, quando começa a Série A2? Já... Sivaldo, a Série A2 está prevista para começar em setembro. Né? Não tem uma data exata ainda, porque ia ter uma definição até sexta passada na federação, mas devido a algumas questões que aconteceram, foi remarcado uma reunião agora para a próxima segunda, dia 21. E a gente acredita que dia 21 realmente vai ser divulgado toda a questão de grupos, enfim, de regulamento, como é que vai funcionar e a data oficial de início da competição. Maravilha. Então, para atualizar você, o jogo está no finalzinho, 46 minutos, segue 1-0, o Ferroviário vai vencendo a equipe do Santa Cruz, partida válida pelo complemento aí da terceira rodada do Grupo A. Então, o Ferroviário vai batendo aí a equipe do Santa Cruz. E agora sim, Evandro, para a gente fechar, tem uns lances aí que eu queria que você comentasse, né, uns lances do Caruaru City, e você comentasse com a gente aí. Pode soltar, diretor. Fala, Evandro Marinho, tudo bom? Passando aqui, velho, para te parabenizar por mais essa conquista. Você conseguiu realizar mais um sonho. Está aí o Caruaru City oportunizando tanta gente aqui de Caruaru e região, tantos garotos que sonham em ser jogador de futebol. Aqui do meu lado tem aí um grande exemplo que está junto contigo aí desde 2015. E após aí 6 anos, né, o Caruaru City está brigando aí para entrar na elite do futebol pernambucano. Então desejo tudo de bom, vida longa ao Caruaru City. Boa sorte, Evandro. Tudo de bom. Valeu, Evandro. Muito obrigado e sucesso. Valeu. Tem aquela músicazinha que a torcida cantava lá na Arena Pernambuco. Cite, cite. Cite, cite. Valeu, valeu, abraço. Evandro. Sucesso. Olá, meu presidente, Evandro Marinho. Pô, queria mandar um abraço para você. Desejar todo sucesso, né? Para você que está à frente desse projeto revolucionário que é o Caruaru City, e dizer que para mim é uma grande honra ter feito parte dessa história, né? E ter contribuído com um pouco, né? Que foi o nosso curso de formação de jogadores da Europa, e dizer que esse projeto eu acredito muito, não só pelo pensamento que o Evandro tem pelo futebol, mas de todas as pessoas que ele consegue agregar dentro desse contexto. Então, Caruaru City, vamos em frente.
Olá pessoal do Rotina Esportiva, tá? Eu sou o professor Jairo Moura e estou passando aqui para falar desse cara fantástico, que é o Evandro Marinho, tá? Esse cara que eu tive a oportunidade de trabalhar com ele aí durante muito tempo, de aprender bastante, é um cara de muitas ideias, né? É um cara que não só entende só do futebol, mas entende de gestão, se qualifica, que qualifica sua equipe, né? Isso é muito importante, acredita que o conhecimento pode fazer um melhor futebol, tá? Que o futebol ele não só acontece dentro do campo, mas principalmente fora dele. E a gente começou lá na Escola Furacão ainda com a franquia do Atlético Paranaense e depois foi mudando aí para a tua ideia de construção de um clube novo, né? Ainda colocando o escudo lá para decidir quais eram as cores, quais eram os mascotes, né? E quando a gente coloca as nossas ideias no papel, elas tomam um pouco mais de força. A gente sabe que para empreender, né, para construir algo grande, vão vir muitas pedras pelo caminho, como eu sei que veio. Você teve que abdicar de bastante coisa, teve hora que pensou em desistir, mas graças a Deus que você não desistiu. E não desista, porque o projeto é fantástico, as ideias são boas e precisa de muita persistência para que possa ser realizada, né? Então é um clube que vem com a marca não só de um valor financeiro, mas vem com a marca de pessoas que gostam do clube, que estão atreladas ali com pais, com amigos. Então isso gera um engajamento maior. O Caruaru City ele vai ter essa força aí. Então sou muito grato a Deus por ter te conhecido, Evandro Marinho. Muito obrigado pelo conhecimento que você passou aí, pelas tuas ideias, pelo cara simples, acessível que você é, o cara que se permite ser contrariado no mundo de hoje para acender a uma ideia melhor aí. Então você é esse cara também que permite ser confrontado no campo das ideias. E tudo isso é de uma pessoa grande. Acredito que quem esteja para investir no Caruaru City, invista, porque essa marca ela vai se valorizar muito nos próximos anos. E que se você fizer esses investimentos agora, você vai estar ganhando muito no futuro, tá? Então, abram o olho aí os empresários, invistam numa marca com profissionalismo. E eu tenho muito orgulho de ter feito parte desse clube. Parabéns, Evandro. Parabéns aí a todos que fazem o Caruaru City. E parabéns aí a todos do Rotina Esportiva. Um grande abraço e até mais. Oi, Evandro. Tudo bem? Estou passando aqui para desejar sorte e sucesso agora nessa nova fase do Caruaru City, tá? Como você sabe, a gente já acompanha a história do clube agora, né? Desde o início. Eu, inclusive, tenho um filho que foi revelado pelo Caruaru City. Então, enfim, cara, eu espero que dê tudo certo. Como sempre, estamos juntos e sucesso. Evandro, parabéns por essa conquista. Desejo toda a sorte ao Caruaru City, o único clube a representar nossa cidade. Feliz por ter feito parte dessa história. Abraço. Fala, mister. Tudo na paz? Passando aqui para parabenizar seu esforço, seu trabalho. Só quem tá de dentro e só Deus sabe, né, o quanto você batalhou para isso, tá bom? Tudo de bom. Deus te abençoe hoje e sempre. Grande abraço, professor. Olá, pessoal. Professor Thiago Marculino falando com vocês. Tô dando uma passadinha aqui para deixar uma mensagem ao nosso presidente Evandro Marinho, parabenizando por mais essa conquista, por mais esse passo dado pelo Caruaru City, que é a profissionalização e a disputa da segunda divisão estadual. Estamos juntos nessa batalha, Evandro, desde o início. Sei bem da sua luta, de tudo que você vem fazendo para que os objetivos traçados lá atrás sejam alcançados. E quero te parabenizar pela tua força, pela tua garra, pela tua determinação de fazer tudo dar certo, meu amigo. Espero poder te ajudar dentro do possível, dentro da minha área de atuação, para que cada vez mais o Caruaru City possa alcançar voos maiores. Um grande abraço, Jesus te abençoe, fica com Deus. Oi, Evandro, quero aqui parabenizar pela pessoa e o profissional que você é, pela sua resiliência e assim está levando o Clube Caruaru City a ser o único representante da cidade de Caruaru a participar da Série A2 do Pernambucano. Desejo sorte, sucesso. O sucesso é treinável e eu sei que isso o Caruaru City faz muito bem. Quero também pedir licença para usar uma frase que tinha no meu colégio, agora mencionado ao City, que é: Caruaru City só se ama uma vez, a primeira e para sempre. Rumo ao topo, Caruaru City! Oi, amor, nós estamos aqui para te dizer mais uma vez o quanto nos orgulhamos de você, o quanto acreditamos no Caruaru City, né?
Muitos acham que foi fácil chegar até aqui, mas só Deus e a gente que está pertinho sabe o quanto foi difícil, o quanto você batalhou, o quanto você lutou, o quanto você trabalhou para chegar até aqui, né? Não foi fácil, mas o Senhor tem aberto as portas, tudo tem dado certo porque vocês têm um projeto sério, né? Um projeto cheio de ideais. E que a gente sabe que o Caruaru City não é só mais um time. É um time diferencial e um time que vem sim para crescer aqui no nosso, na nossa região, tá certo? Saiba que pode contar com a gente sempre, para sempre. E que a gente vai estar sempre, ó, torcendo pelo Caruaru City, né? Amamos você, tá certo? Nós te amo, papai! O nome desse quadro é o quê? Haja Coração. Né? Que maravilha, né? Tem coisa melhor do que esse reconhecimento, esse carinho e esse apoio. Exatamente. Fica à vontade, mano. Enfim, é jogo baixo. Jogo sujo, que fizeram aqui. Mas enfim, é só agradecer, né, realmente a vocês por isso e cada pessoa que está junto com a gente aí, muitas pessoas também que estão nos bastidores, né? Pessoas que estão acreditando no nosso trabalho, enfim, estão investindo tempo, estão investindo recurso, inclusive, para que a gente possa seguir adiante e só tenho que, na verdade, agradecer mesmo, né? E tamo junto. Continuar trabalhando para a gente poder representar cada vez mais pessoas. Maravilha, e o Rotina Esportiva vai caminhar junto aí com o Caruaru City, né? Acompanhando essa Série A2, e a gente vai estar sempre, a gente, o Rotina Esportiva, aqui a Ativo Web TV, vai estar sempre de portas abertas para a gente estar batendo esse papo aqui muito agradável, muito legal, e sejam sempre bem-vindos, Evandro. Obrigado, e quero agradecer a assessoria de comunicação do Caruaru City, especialmente a pessoa do Adilson, que contribuiu bastante aí para esse momento Haja Coração, né, Evandro? Já batizado aqui por Evandro, Haja Coração. Inclusive, ó, Lu Alves, ele faz uma pergunta interessante aqui, o internauta, o rotineiro. Boa noite, Caruaru City. O Caruaru City foi fundado em que ano? Aí ele pergunta aqui, eu já respondi, até 2015. Sempre sonhei ser jogador. Para quem sempre sonhou ser jogador e deseja fazer parte do Caruaru City, qual que é o caminho? Então, como você falou, né, a gente surgiu em 2015... existem vários caminhos, né? Dependendo da faixa etária, né? A nossa escola de futebol, que funciona, hoje nós funcionamos em Caruaru, Pesqueira e Belo Jardim. Atletas já, né? A partir de 5 anos de idade, que querem, enfim, famílias que querem primeiro dar um ambiente de lazer, né? E de prática esportiva saudável. Podem participar já das escolas de futebol. Nós esse ano iniciamos um trabalho já nas categorias de base também, um pouco mais qualificado. A gente já vinha fazendo alguns trabalhos, mas não com o processo de captação, enfim, com um trabalho já mais estruturado, né, nas categorias sub-15, sub-17. Em breve a gente deve ter a categoria sub-20 também. E a gente, periodicamente, a gente abre avaliações, né, para quem puder participar. Agora a gente não está com calendário de avaliações devido a todas as questões de pandemia, né? Mas pode estar sempre acompanhando nas redes sociais, enfim, pode estar falando com a gente diretamente pelo atendimento no WhatsApp, que sempre vai ter oportunidade, né? E a nível profissional, a gente enxerga assim, muitos atletas que realmente sonham em ser um jogador de futebol. Mas, como eu falei no começo, o futebol é uma profissão cada vez mais seletiva, né? Então, às vezes não é nem que o clube não queira dar oportunidade, é porque você precisa pesar e existe muita concorrência, né? Então, veja, às vezes eu tenho, as pessoas falam, não, tem um menino aqui que tem 22 anos e nunca teve oportunidade, tem potencial. Mas, às vezes, você tem que pesar que, às vezes, também tem outro menino que tem 22 anos, que já jogou Copa São Paulo, já jogou Campeonato Brasileiro, já jogou Campeonato Estadual. E aí, quando você vai pesar na balança, você tem que dar prioridade a quem realmente já tem uma experiência bagagem, que conta, né? Bastante, né? Então, às vezes, não é nem a questão de não querer dar oportunidade. É porque, realmente, o processo ele é muito seletivo, né? Exato. Então, quem puder iniciar o quanto antes, né? Seu filho, enfim...
puder fazer um processo de formação desde a base, sem dúvida vai estar na frente da grande maioria. Isso aí. Wando, mais uma vez, muito obrigado pela participação. Reitero que as portas aqui do Rotina Esportiva da Ativa Web TV estão sempre abertas para o Caruaru City. E fica com a gente. Já a gente volta com mais um bloco, finalizando com vocês com Rotina de Apostas e o Rotina Esportiva. Vem já! O melhor do esporte para você. Até já! Procura mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 mega e 35 megas. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 9-9497-5166 ou 9-8956-5055. Internet e Telecom. Mais velocidade, mais possibilidade. DJ Neto Mário. Tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 9-9273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Das coxinhas, ligou, chegou 98981-2945, a melhor coxinha da cidade. Fala galera, Safadão na área para confirmar mais uma parceria fechada. Tô falando da Major Esportes, a maior empresa de apostas online da América Latina. Quer saber como fazer as suas apostas? Quer ser um colaborador também? Então vem para Líder em Apostas Esportivas abaixo. Eu vou deixar o telefone de contato para as maiores informações. Beleza? Vai, Safadão. Major Esportes, a líder, a número 1 em apostas online. Joeli Jeans. Vendemos no atacado para você, lojistas e consultoras. Conhecidas sacoleiras. Fica na rua José Luiz da Silveira Barros, número 122, no centro de Cupira. Atendemos pelo WhatsApp DDD 819-9828-9533. Joeli Jeans. Clínica Dom Pedro, uma referência em prestação de serviços de saúde, conquistando cada vez mais a confiança e a satisfação dos seus clientes. Realizamos
vários exames e temos mais de 20 especialidades médicas, além de apoiar a cultura e o esporte, aqui em São Caetano, em Cachoeirinha. Aqui em São Caetano fica na cabeça da ponte do Cabugá, fone 3736-1112, organização Enio Quirino e Rivani Sena. Clínica Dom Pedro, uma equipe altamente especializada. Fala, rapaziada, quem fala é Fábio Faquinha. Aqui é Caça Rato, aí, rapaziada do Rotina Esportiva. Estamos dando aquele grande abraço aqui. Valeu, meu parceiro. Tamo junto. Estamos de volta aqui direto dos estúdios da Ativa Web TV com o programa Rotina Esportiva, o melhor do esporte para você. E sem demora, vamos lá, né? Aquele momento... Solta aí, Marco, a vinheta, por gentileza. O momento Rotina de Apostas. Marjo Esportes, a líder em apostas online. É isso aí, a Marjo Esportes. Com a Marjo Esportes tem um QR Code aí que o nosso diretor vai projetar na tela. Então é super simples, fácil e prático de participar. Da Major Esportes, nosso amigo Jean Madrid, você acessa esse QR Code aí, ó, coloca o seu celular, vai direcionar você lá para o site, faz o seu cadastro e esse bônus grátis aí de 50, você já entra com 50 reais para fazer as suas apostas, para fazer a sua fezinha. E é bom ou não é, Ícaro? Bom demais, eu já fiz a prova do QR Code, já usei, entrei na Major Esportes, fiz meu cadastro. Cadastro muito simples, basta informar seu nome completo, data de nascimento e CPF. Bom, já cadastrou e já ganhou 50 reais. Já fiz minhas apostas, já ganhei um dinheiro, já daqui a pouco já estou fazendo meu saque, já para comer uma coxinha aí de buga das coxinhas. Olha aí, maravilha, é isso aí. Então, ó, a gente vai agora rodar aí os próximos jogos de todas as fases aí de Série A, Série A, B, C e D, também aí da Copa América. Né, vamos soltar aí para que você possa acompanhar. Obviamente, vamos dar os nossos pitacos, vamos dar os nossos palpites. Pelo avançado tempo, a gente não vai falar aí dos jogos da rodada, mas eu tivesse apostado, ó, perdi. Não faça feito eu. Eu não apostei, só dei o pitaco aqui ao vivo no Rotina Esportiva. Teria ganho no jogo do Central, teria ganho no jogo do Sport, teria ganho no jogo do Santa de hoje, né, do jogo do Náutico, mas não ganha. Se não aposta, não ganha, né? Então não faça feito o apresentador aqui, Erickson. Se cadastra lá, entra no QR Code, já ganha 50 reais e faz a sua aposta. E por falar em Central, uma rápida observação aí para a gente seguir na nossa rotina de apostas aqui da Major Esportes Real Madrid. Parabenizar o Central Esporte Clube, que amanhã faz 102 anos de muita história, muita tradição. Clube caruaruense aí. Está disputando a Série D e a gente torce para a Patativa alçar voos longos e quem sabe aí aproveitar essa oportunidade da Série D para conquistar o acesso à Série C e ter um calendário aí mais tranquilo a partir do ano que vem. Né? Parabéns Central, parabéns a todos que fazem a Patativa, todos os torcedores e o grupo em especial Coração Alvinegro. Parabéns Central. E olha aí, diretor já projetando, falando de Central, tem aí a terceira rodada do Brasileirão Grupo 3. Central, rodada de clássicos, né? Clássicos regionais, é certo aí 13 e Central. Central vai lá pro Amigão no domingo enfrentar a equipe do 13. E eu vou apostar na Patativa, alcançando aí a sua segunda vitória. Na sequência, no clássico cearense entre Caucaia e Ceará, eu vou... Equipe que vem, né? Funcionando o seu ataque aí. Então vou apostar no Caucaia. Na verdade, eu vou apostar no empate aí nessa partida. E aí o clássico Potiguar entre América e ABC, meu palpite Major Esportes vai para a equipe do ABC, que vem enfrentando, passando por bons momentos aí na competição. E na sequência entre Souza e Campinense, eu vou apostar no Campinense para vencer essa partida. É o meu pitaco. E o seu, Gibson? Eu vou de Central, Atlético Cearense
empate no Clássico Potiguar e empate no Clássico Paraibano. Olha aí, agora a gente vai ver se o pitaco dele vai dar certo mesmo. E agora aí, cara? Eu vou de empate, 13 Central. Eu acho que o ABC vence o América de Natal. No Clássico Cearense, para mim, vai dar empate. E no Clássico Paraibano, acredito que o Campinense vence. Maravilha. E agora nós temos os jogos do Grupo 4, o grupo do Retrô, né, que também está aí disputando pela primeira vez, estreante na competição nacional, né, da Copa do Brasil, que em competição nacional o Retrô já estreou pela Copa do Brasil. Então temos aí Bahia de Feira e Juazeirense. Eu vou de empate nesse jogo. Na sequência aí, Murici e o Asa. O Asa não vem enfrentando um bom momento. Eu vou apostar na vitória da equipe. Deixa eu ver. Não, eu acho que eu vou mudar aqui. Peraí, Murici e a vitória do Murici. Vitória do empate, Bahia de Feira e Juazeirense. Empate nesse jogo. Murici e Asa. Empate do Murici. Ou vitória do Murici, perdão. Retrô e o Atlético. Acho que vitória do Retrô. E Sergipe, Itabaiana e Sergipe, eu acredito que o Sergipe, mesmo jogando fora de casa, vai levar vantagem aí e vencer essa partida. E você, Ícaro? Eu acredito que o Bahia de Feira e Juazeirense, a Juazeirense vença. O Murici vai vencer o Asa. O Retrô vence também. E Itabaiana e Sergipe vai empatar o jogo, 0-0. Como que vem o pitaco Major Esporte, Jean Madrid e Gibson? Eu vou de Juazeirense, empate Murici e Asa, Retrô. E empate entre Itabaiana e Sergipe. Olha aí, né? Estamos divergendo, mas isso é importante. E você, torcedor, qual que vai ser o seu pitaco? Qual que vai ser a sua aposta? Entra lá, acessa o QR Code e faça suas apostas. E agora vamos para a Série C. Série C tem aí a quarta rodada, o Grupo A. A Tombense vai receber o Ferroviário, que venceu hoje. Eu acredito que esse jogo aí é empate. Floresta e Botafogo também vou de empate. Paysandu e Volta Redonda, duas equipes que vêm enfrentando um bom momento na competição. Eu acho que vai ser um empate também. E Altos e Manaus. Eu acho que o Manaus leva melhor aí, vence essa partida, apesar do jogo ser lá no Piauí. E Santa Cruz e Jacuipense. Não dá para apostar duas vezes, né? De empate ou vitória da Jacuipense. Então eu vou apostar no empate. Você é bonzinho com o Santa Cruz. Na Major Esporte tem como você apostar que o time de fora vença e também pode empatar. Olha aí que maravilha. Essas duas opções. Então é quase impossível você perder. Eu acredito que a Tombense e Ferroviário vai ser empate. Floresta vai vencer o jogo. O Floresta está muito bem. O Paysandu também vence. O Manaus vence fora de casa. E acredito que o Santa Cruz vence pela primeira vez com o técnico Bolívar, que vai fazer um gol. Que não seja contra. Vai vencer por 1-0 a Jacuipense. E temos aí agora os jogos do Grupo B. Ah, e Gibson, isso, exato. Por favor, Gibson. Tombense, o Ferroviário vai ter a sua primeira derrota. Vou de Floresta, Paysandu, Altos e Manaus, empate. E aí, pudesse botar empate três vezes, eu botava empate três vezes. Empate três vezes, Santa Cruz. Rapaz, o negócio tá feio para a equipe do Santa Cruz, viu? Então, não estão apostando muito no Santa Cruz, não. É. Por que será, né? E eu apostando no Santa Cruz, é uma dica que eu também dou na Major Esportes, não seja clubista, né? É verdade. Não pode ser clubista. Para apostar na Major Esportes, tem que analisar classificação, tem que ver o momento dos clubes. Tem que olhar o resultado da rodada anterior, né? Tudo isso influencia, né? Bastidores, mudança de esquema tático, contusão. É importante, né, analisar tudo isso para você fazer a sua aposta certeira. Na Major Esportes você tem ali todas as chances de ganhar. Vou reforçar, acessa ali o QR Code, você já sai com R$50, faz o seu cadastro e já pode fazer suas apostas e depois, ó, é só correr pro abraço. E agora sim, classificação do Grupo B. Próxima rodada, né? Quarta rodada, classificação não, quarta rodada do Grupo B, Série C. Série C tá on, Novo Horizontino e São José, eu acho que o Novo Horizontino vence. Ituano e Paraná, os dois não estão bem na tabela, mas eu acho que o Ituano leva melhor em cima do Paraná, que não vem enfrentando um bom momento. Oeste e Criciúma, acredito que o Criciúma vence esse jogo, mesmo jogando fora de casa, lá na Arena Barueri. Ipiranga e Botafogo, eu acho que esse jogo vai ser empate.
Figueirense e Mirassol. Mirassol leva. O que é que você acha, Gibson? Eu vou de Novo Horizontino, empate entre Ituano e Paraná, Criciúma, Ipiranga e Mirassol. E agora, faça sua aposta, Gibson. Ícaro, perdão. É Novo Horizontino, Ituano, o Criciúma vai ganhar, o Criciúma que deu muita alegria agora nesse final de semana para o meu dinheiro, minha carteira ficou feliz, obrigado Criciúma. O Ipiranga vai vencer e o Mirassol. Maravilha, e agora a gente vai para os pitacos, para as apostas da Série B. E olha só, hein? Vou repetir o que eu falei há pouco. Não faça igual o apresentador aqui. Eu dei o pitaco só online, não fui lá e apostei, perdi. Porque todos os pitacos que eu dei na semana passada foram certeiros. Mas não adianta dar pitaco online aqui, pai, né? Ao vivo. Pai de Ná. O nosso diretor aí está dizendo que é o pai de Ná. Engraçado que na Copa de 2018 eu errei um resultado. Se eu tivesse conhecido a Major Esportes há mais tempo... Tava rico hoje. Tava bem demais. Ó. Então, ó, aposta. Não faça feito eu. Entra lá, acessa o QR Code. Cinquentão já de cara. E aposte. Só ganha quem aposta. O apresentador não apostou, perdeu. Então vamos lá. CSA e Guarani. Vitória do Guarani. O Guarani vai se recuperar, vai em busca de uma recuperação aí do revés. Náutico e Vila Nova. O que dizer, né? Náutico tá imparável, né? Então eu vou apostar no Náutico, óbvio, né? Espero que o Vila Nova não me contrarie. Dessa vez eu vou lá apostar. Exatamente, olha aí, ó. Algum alvirrubro vai sair feliz. E a gente torce que seja eu, como vou apostar no Náutico, espero que seja o Náutico, né? Confiança e Brasil de Pelotas. Eu acho que eu vou com confiança no Confiança, para o Confiança vencer, e haja confiança. Goiás e CRB. O CRB vem aí, né, surpreendendo, fazendo bons resultados, vencendo o Cruzeiro. Aí vem, recentemente, para a tristeza de um dos comentaristas aqui, que eu não vou entregar, venceu o Palmeiras, enfim, eliminou. Aí da Copa do Brasil, o Palmeiras que está tomando gosto em colecionar eliminações para alagoanos na Copa do Brasil. Mas enfim, vamos lá para o palpite Major Esportes, Real Madrid, Goiás e CRB. Eu vou apostar no CRB. Remo e Vitória. O Vitória não vem bem, então vou apostar no Remo. Operário e Sampaio Corrêa. Vou de Sampaio Corrêa, vou de Vasco, vou de Cruzeiro, vou de Botafogo e vou de Brusque. E como que você vem aí, Carol? Eu vou de CSA, Náutico fácil. Náutico vai ganhar aí, pra precisar de algum comentarista aqui do programa. Vou Confiança, Goiás, empate de novo, o Vasco, Germancano, me dá muita felicidade. Graças a Deus, minhas apostas... Engordou sua carteira. Engordou demais minha carteira. Maravilha. Principalmente quando começa perdendo, você apostando que tá perdendo... É felicidade. Ponte Preta e Cruzeiro. Acho que a Ponte Preta vence o Cruzeiro. Londrina e Botafogo. Botafogo. E o Brusque ganha do Coritiba. E Gibson, como que vem aí das apostas da quarta rodada da Série B? Major Esportes, do nosso amigo Jean Madrid. Vou dar meu pitaco, mas antes, se você ainda não pegou, pega seu celular aqui embaixo, ó, no QR Code. E pode pegar os 50 e colocar no Náutico e no Brusque. Que é dinheiro na certa. Eu vou de CSA, Náutico, Confiança, CRB, Remo, empate entre Operário e Sampaio Corrêa, empate entre Vasco e Avaí, empate Ponte Preta e Cruzeiro, Botafogo e Brusque. E olha aí, ó, tem um comentário de Rafael Alcântara aqui. Ó. Eu falei. Ele está contrariando, ele disse aqui, ó, não acho os pitáculos do Ícaro bons. Ele é meu amigo e eu apostei no que ele disse. E hoje estou falido. É. Olha aí, eu acho que esse negócio aqui tá meio. Essa história tá mal contada aqui, né? Eu disse pra ele que o Chile ia ganhar da Bolívia no, nas eliminatórias, mas não tenho culpa se o Chile é ruim. Era o favorito a ganhar, mas eu não tenho culpa se o Chile vai lá e entrega a paçoca. Por isso que eu falo, ó, aposta. Só ganha quem aposta. Vai lá, faz a sua fezinha, o seu pitaco na Major Esportes. Prêmios incríveis, tá passando aqui, ó. Então vai lá. E agora nós vamos fazer os pitacos, as apostas da Série A. Série A que tá on aí, Brasileirão tá on. E vem com tudo, São Paulo que... Ó, São Paulo, se o campeonato acabasse hoje, tava aí, né? Rebaixado pra Série B. Mas como tá começando, vai que se recupera, né? Então São Paulo e Chape, eu vou apostar no São Paulo, Internacional e Atlético. Vou de Inter, Cruzeiro e Red Bull, eu vou de Red Bull.
Juventude Palmeiras, vou de Palmeiras. Ceará e Bahia, clássico nordestino, eu vou de empate. Empate é o Bahia, mas eu vou. Meu palpite principal, meu pitaco principal vai ser no empate. América Mineiro e Cuiabá. América Mineiro e Cuiabá, eu vou no América Mineiro. Inclusive, ventila-se aí informações nos bastidores que o treinador Lisca já até faltou uma reunião, né, com a diretoria do clube, porque parece que ele está pintando ali para as bandas do Beira-Rio, né? O Internacional está sondando, não é nada oficial, é o que se ventila, mas oficializando você recebe a informação de primeira mão lá no nosso, nas redes sociais do Rotina Esportiva. Então acompanha lá, @rotinaesportiva e fique por dentro de tudo que acontece no mundo da bola e de mais esportes. Mas vamos lá voltar para os palpites da Major Esportes, do nosso amigo Jean Madrid. Fluminense e Santos, vou de empate. Sport e Grêmio. O Grêmio finalmente vai conquistar a sua primeira vitória. Atlético Goianiense e Fortaleza. É igual Gibson falou. Aponta o celular pro QR Code ali, ó. É apostar no Fortaleza que é dinheiro na certa. O Fortaleza tá on fire. Aposta lá no tricolor do PC que é ganho. É aposta certeira. Atlético Paranaense e Flamengo. Jogo difícil aí. Agora eu fiquei na dúvida do palpite, viu? Mas eu vou de empate nesse jogo. Fortaleza só ganhou porque jogaram. E você, Gibson? meu pitaco, como podemos dizer, né? Major Esporte Real Madrid. Eu vou de São Paulo. Empate entre Inter e Atlético. RB Bragantino. Palmeiras, o Ceará, América, Fluminense, Sport Grêmio, o que dizer, hein? Eu vou de Grêmio. Não Atlético Goianiense e Fortaleza, dois times que vem bem, aí vai ser, eu vou dar até o placar, viu? Vai ser 2-2 esse jogo. Boa. E Atlético Paranaense e Flamengo vai ser empate. Tá. São Paulo, acho muito fácil, já que a Corinthians está muito mal no campeonato. Vai pagar pouco, quem quiser ganhar e no certo. Mas também não é tão certo como o Chile, né? Porque eu falei no Chile. Mas no certo aí o São Paulo. Eu acho que o Atlético Mineiro vai vencer o Internacional. Red Bull Bragantino e Corinthians vai ser empate. Juventude e Palmeiras, empate também. Pra mim vai ser ou o Abel caiu nesse jogo, ou cai no próximo se não ganhar. Ceará e Bahia, acredito que o Ceará vença o Bahia. Mesmo que o Bahia em boa fase. O Ceará gosta de jogar contra o Bahia. América Mineiro e Cuiabá, por causa da falta que o Lisca fez com a diretoria hoje, acho que o clima não deve estar tão bom, empate. Fluminense e Santos, Fluminense. Sport e Grêmio, para a felicidade do diretor, Grêmio. Atlético Goianiense e Fortaleza, acredito que vai ser um jogo bom, mas vai ser empate. E Atlético Paranaense e Flamengo, o Flamengo vai vencer o Atlético Paranaense. Maravilha. E agora vamos fechar com a Copa América, né? Que tem rodada também aí da Copa América. Grupo A tem confronto aí já marcado. Esperar o diretor projetar aí na tela para vocês. Mas a segunda. Vamos lá, vamos de Grupo B então. Grupo B, segunda rodada. Quinta-feira já agora, a Colômbia enfrenta a Venezuela. Eu vou de Colômbia, até porque tá no melhor momento. Venezuela vem de uma derrota aí e a Colômbia venceu, né? Então acredito que Colômbia e Brasil e Peru, eu vou no Peru. Não, brincadeira, tá? Brincadeira. É óbvio que eu vou apostar no Brasil. Aí é dinheiro certo, né? Brasil tá on. E no grupo... Não, o grupo B não. Já vou avançar sem vocês falarem. Qual que é o pitaco de vocês, Ita? Colômbia e Venezuela. A Colômbia, mesmo não jogando um bom futebol, que vem apresentando na Copa América anterior... a Venezuela também tinha um bom questão tática com o Dudamel, mas agora a Venezuela não está tão bem como tinha antigamente. A Colômbia deve vencer e o Brasil claramente vai vencer. Equador, no caso. Colômbia e Equador. Não, mas Colômbia e Equador foi agora. Não foi o jogo Colômbia e Equador? Colômbia e Argentina. Não, rapaz. Primeira rodada foi Colômbia e Equador. Colômbia ganhou de 1-0. Vamos conferir aqui para a gente não dar... Enquanto isso, Gibson, quais são os pitacos aí? Vamos conferir aqui essa informação. Colômbia e Equador, se for Colômbia e Equador, vai ser empate. Se for Colômbia e Venezuela, vai ser Colômbia. E Brasil aí vai ser uns 4-0 aí, Brasil em cima do Peru. É isso mesmo. Pela falha a gente pede desculpas aí, é Colômbia e Venezuela mesmo. Ali tá Equador, mas é Colômbia e Venezuela. Mas não muda o meu palpite.
Fica com a vitória de Colômbia. Permanece? Permanece, sempre permanece. Maravilha. Agora vamos para o Grupo B. Grupo B que teve rodada hoje, né? Final terminou agora as próximas 20 horas. Mas tem aí já Argentina e Bolívia. Voo de... Não, desculpa, ali foi primeira rodada, isso. Então, no caso, Chile e Bolívia. Voo de... Eu vou contrariar, Ícaro, eu vou de Chile. Meu pitaco vai ser no Chile e Argentina e Uruguai. Meu pitaco é Argentina. E aí? Eu acredito que... Eu na última vez eu disse pro Rafa que o Chile ia ganhar da Bolívia nas eliminatórias, né? Mas como foi um empate e o Chile também não tá muito bem. O Chile vem de muitos empates na eliminatória, só tem uma vitória. E o resto tudo empate e derrotas. Eu acredito que Chile e Bolívia ou vai ser 1-0 pro Chile sofrido ou vai ser empate. Mas ainda vou acreditar no Chile. E a gente no Uruguai, eu acho que o Uruguai tem uma boa reformulação, mas ainda o time não está pronto. Vai ser 1-1, empate. Gibson? Eu vou de Chile contra a Bolívia. E a Argentina e Uruguai, eu vou de Uruguai. De que o Uruguai vai surpreender. E um bônus para você, fechando essa fase agora da Copa do Brasil. Quarta-feira agora encerra, né, a terceira fase da Copa do Brasil. Jogo de volta entre Flamengo e Coritiba. Jogando no Couto Pereira, o Flamengo venceu a primeira partida de 1-0. E quarta-feira, às 20h30, no Maracanã, o jogo de volta. E eu vou apostar no Flamengo, 2-0 diante do Coritiba. Como que vem, Gibson? Eu vou de Coritiba 1-0 e esse jogo vai para os pênaltis. Olha isso? Aí, ó, mais um que gigante isso? Caindo. Que isso? E aí, cara? Se ele acerta isso, ele ganha muito dinheiro, hein? Eu acredito, mesmo com os times pequenos conseguindo fazer bons resultados fora de casa, no jogo da volta, eu acredito que o Flamengo, a força do plantel, não vai permitir que o Coritiba surpreenda. O Flamengo vai vencer e vencer fácil. Maravilha, esse aí é a rotina de apostas Major Esportes, aqui com Rotina Esportiva, nosso amigo Jean Madrid. E reforço, hein? Vai lá, ó, aponta o seu celular nesse QR Code aí no cantinho da tela. Você vai ser direcionado para o site, faz o seu cadastro de forma simples, rápida. Você já sai com R$50 para fazer suas apostas. É só colocar o seu palpite lá e depois correr para o abraço. E acontece o quê, Ícaro? Engordar a carteira. Engordar, né? A carteira. Então, ó, só ganha quem aposta. Vai lá, aposta Major Esportes, a líder aí de apostas online. Beleza, pessoal? Então, a gente agradece. Obrigado por você ter ficado conosco até agora. Extrapolamos demais o nosso horário. Lembrando para você que quarta-feira tem programa aqui em Ramalha. Essa semana, excepcionalmente, na quarta-feira. Porque na quinta, a Ativo Web TV estará fazendo a transmissão de uma live em Caruaru. Então teremos o programa de Quinho na quarta-feira, às 20 horas, que recebe Edilson Silva com muito forró nesse clima junino e também Lúcia Marquinhos com participação especial. A gente agradece a você que ficou conosco até agora. Desejamos a todos uma ótima noite, uma boa semana. Fiquem com Deus e lembre-se, segunda-feira estaremos aqui com Rotina Esportiva, o melhor do esporte para você. Obrigado, fiquem com Deus.